Legislativa do Estado de Rondônia. Aos 21 dias do mês de agosto de 2019, às 9 horas e 27 minutos, reuniu-se a Assembleia Legislativa do Estado, ordinariamente na capital do Estado, no plenário das deliberações, sob a presidência do senhor deputado Adelino Folador, secretariado pelo senhor deputado Aelson TV, com a presença dos senhores deputados Adailton Fura, Alex Silva, Anderson Pereira, Chiquinho da Ematé, Cirone Deiró, Dr. Neidson, Edson Martins, Eider Brasil, Ezequiel Neiva, Geraldo da Rondônia, Ismael Crispim, Jair Montes, Dione Paixão, Laerte Gomes, Lazinho da Fetag, Luizinho Goebel, Marcelo Cruz e da senhora deputada Cássia Muleta, com ausência dos senhores deputados Alex Redondo, Jean Oliveira, Lebrão, Rosane Donadon. Havendo número regimental, o senhor presidente declarou aberta a sessão, lida e aprovada a ata da sessão ordinária anterior, com ressalvas feitas pelo senhor deputado Dr. Neidson. O expediente recebido, ofício 3306/2019, solicitando a liberação de acesso de dois assessores à sala de assessoria da comunicação dos deputados junto ao plenário desta Casa de Leis. Requerimento do gabinete do deputado Lazinho da Fetag, encaminhando justificativa de ausência das sessões ordinárias do dia 13 e 14 de agosto do ano de 2019. Nas breves comunicações, não houve vereador inscrito. No grande expediente, não houve vereador inscrito. Nas comunicações de liderança, não houve vereador inscrito. Na primeira parte da ordem do dia, foram lidas as seguintes matérias. Indicações, deputado Anderson Pereira, que indica ao excelentíssimo senhor governador do Estado de Rondônia a necessidade de realizar vistoria do setor de radiologia do Hospital de Base Ari Pinheiro. Indica ao diretor-geral de estrada de rodagem a construção de ciclovia ou pavimentação do acostamento existente na RO Lúcia Tereza. Indicações do deputado Lebrão, que indica o excelentíssimo governador do Estado, Marco Rocha, com cópia ao diretor do DR, Departamento de Saúde, que seja feita a reforma do Siretran, localizado no município de São Miguel do Guaporé, no estado de Rondônia. Indica o excelentíssimo senhor Marco Rocha, com cópia para o diretor-geral do Departamento Estadual de Trânsito de Rondônia, que seja feita a reforma do Siretran, localizado no município de Seringueiras. Indicações, deputado Lazinho da Fetag. Indica o excelentíssimo senhor governador do Estado de Rondônia, com cópia ao secretário estadual de Educação, SEDUC, da necessidade de construção de laboratório de informática para atender os alunos da Escola Estadual Fundamental do Ensino Médio. De novo, cidadão. IAG Maior, localizado no município de Ji, Paraná. Indica o excelentíssimo senhor governador do Estado de Rondônia, com cópia ao excelentíssimo senhor secretário de Educação, SEDUC, da necessidade de construção de 5 salas de aula na Escola Estadual de Ensino Fundamental e Médio Professor Edilson de Santos Freitas, localizado no município de Ji, Paraná. Indica o excelentíssimo governador do Estado de Rondônia, com cópia ao diretor-geral do Departamento de Estrada de Rodagem, Infraestrutura e Serviços Públicos, DR, a necessidade de realização de recuperação da RO 459, que liga a BR-364 até o município de Alto Paraíso. Indica o excelentíssimo governador do Estado de Rondônia, com cópia ao diretor-geral do Departamento de Estradas de Rodagem, Infraestrutura e Serviços Públicos, DR, da necessidade, em caráter de urgência, de recuperação do ponte localizado na linha 105, Distrito Novo Plano, pertencente ao município de Chupinguaia. Indica o excelentíssimo governador do Estado de Rondônia, com cópia ao diretor-geral do Departamento de Estrada de Rodagem, Infraestrutura e Serviços Públicos, DR. Na necessidade, em caráter de urgência, de recuperação da ponte localizada sobre o rio Ubirajara, na linha 623, no quilômetro 18, município de Governador Jorge Teixeira. Indica o excelentíssimo senhor governador do Estado de Rondônia, com cópia ao presidente da Agência de Defesa Agrossilvo Pastoril de Rondônia, Idaron, da necessidade de reforma na unidade fiscal Idaron, localizada no município de Alto Paraíso, precisamente o telhado e a rede elétrica. Indicação do deputado Chiquinho da Ematé, que indica o excelentíssimo senhor governador do Estado de Rondônia a implantação da rede pública de educação básica à política estadual de prevenção e assistência à saúde do estudante, PSE. Indicação do deputado Jair Montes, que indica o Poder Executivo, extensa à Casa Civil, Secretaria do Estado de Educação, e ao Instituto Estadual de Desenvolvimento e Educação Profissional, IDEP,
do Estado de Rondônia a necessidade de implantação de um centro técnico estadual de educação profissionalizante e educação rural no distrito de Nova Dimensão, no município de Nova Mamoré. Indica ao Poder Executivo extenso à Casa Civil e ao Secretário de Estado de Educação do Estado de Rondônia liberação adicional do Programa de Apoio Financeiro PROAF à Escola Estadual de Ensino Fundamental e Médio Professora Alquindar Brasil de Arouca, localizado no município de Guajará Mirim. Indica ao Poder Executivo extenso à Casa Civil e à Secretaria de Estado de Educação SEDUC do Estado de Rondônia liberação adicional do Programa de Apoio Financeiro PROAF à Escola Estadual de Ensino Fundamental e Médio Professora Flora Calheiros Cotrim, localizada no município de Porto Velho. Indica ao Poder Executivo extenso à Casa Civil e à Secretaria do Estado de Educação do Estado de Rondônia liberação adicional do Programa de Apoio Financeiro PROAF, Centro de Ensino de Educação dos Jovens e Adultos, Dr. Cláudio Fialho, CEJA, localizado no município de Guajará Mirim. Indica ao Poder Executivo, extensa Casa Civil, Secretaria do Estado de Educação, do Estado de Rondônia, liberação adicional do Programa de Apoio Financeiro PROAF, à Escola Estadual de Ensino Fundamental Luiz Soares de Cássia, localizado no bairro Teixeirão, no município de Porto Velho. Indica ao Poder Executivo, extensa Casa Civil e à Superintendência da Juventude Cultural, Esporte e Lazer, seja o céu do Estado de Rondônia, apoio cultural para a realização do evento motociclístico promovido pelo Ministério dos Motociclistas Adventistas, Clube AMM, situado no município de Presidente Médici. Indicações do deputado Laerte Gomes, que indica ao governo do Estado a necessidade de reforço no policiamento ostensivo e repressivo na BR-364. Indica a necessidade urgente de instalação do aparelho de raio-x no Hospital Regional de Extrema. Indicações do deputado Alex Silva, indica ao chefe da Casa Civil, José Gonçalves, que providencie a instalação de brinquedos com acessibilidade para crianças com deficiências físicas com mobilidade reduzida no espaço alternativo Parque da Cidade, Praça do Céu e Praça do Caladinho, em Porto Velho. Indicações da deputada Cássia Muleta, indica ao excelentíssimo senhor governador do Estado de Rondônia, que interceda junto ao Departamento de Estado de Rodagem, Infraestrutura e Serviços Públicos de Rondônia a necessidade de recuperação e produção de um desvio na ponte sobre o rio Birajara, na RO 463, entre os municípios de Jaru e governador Jorge Teixeira. Indicação do deputado Ismael Crispim, que indica ao excelentíssimo senhor governador do Estado, com cópia para a Secretaria de Estado de Segurança, Defesa e Cidadania, SESDEC, a necessidade de inclusão de norma referente ao auxílio funeral no âmbito da Polícia Civil do Estado de Rondônia. Indicação do deputado Cirone Deiró, indica ao Conselho Estadual de Política Ambiental, CONSEPA, com cópia para a Secretaria Estadual de Desenvolvimento Ambiental de Rondônia, SEDAM, a necessidade de alterações na classificação de impacto ambiental e na resolução 01 de 2019, SEDAM, CONSEPA. Indicação do deputado Dr. Neidson, indica ao Poder Executivo do Estado de Rondônia, com cópia à Secretaria de Finanças CEFIM, a necessidade dessa Secretaria conceder redução do ICMS em 60% sobre a entrada e saída de produtos adquiridos pelos estabelecimentos de comércio varejista, a mesma alíquota atribuída à área do livre comércio dos importados a ser aplicada no município de Guajará Mirim. Indica o Poder Executivo do Estado de Rondônia, com cópias do Departamento de Estado de Rodagem e Transportes, pedido de recuperação e pavimentação da RO 205, que liga ao município de Cujubim, BR-364. Indicação do deputado Cabo Johnny Paixão, indica o Poder Executivo que interceda junto ao Comando da Polícia Militar para que, sobrando vagas no curso de aperfeiçoamento sargento, edital número tal, bem como ato número 303/2019, que sejam disponibilizadas ao segundo sargento da Polícia Militar que estão na lista de espera. Indicação de autoria do deputado Cirone Deiró e Adailton Fúria, indica o Poder Executivo a necessidade de encaminhar a esta Casa Legislativa o projeto de lei complementar em anexo, que acrescenta o dispositivo à Lei Complementar 680, de 7 de setembro de 2012, que dispõe sobre o plano de carreira, cargos e remuneração dos profissionais de educação básica do Estado de Rondônia e da outras providências. Requerimento de autoria de Comissão de Transporte e Obras Públicas requer
A mesa diretora seja solicitada junto ao Governo do Estado de Rondônia a relação de todas as obras públicas que estão em execução e as obras públicas que se encontram paralisadas em seus respectivos endereços. Requerimento de autoria da Comissão de Transporte e Obra Pública. Requer a mesa diretora seja solicitada junto ao Governo do Estado de Rondônia, através do Departamento de Cidade de Rodagem, relação de todas as obras públicas, construção civil, rodoviárias, que estão sendo executadas e seus respectivos endereços. Requerimento de autoria do deputado Alex Silva. Requer a realização da sessão solene no dia 20 de setembro de 2019, às 9 horas, no plenário desta casa, com o objetivo de homenagear a atuação do Corpo Bombeiro Militar do Estado de Rondônia. Requerimento de autoria do deputado Ismael Crispim, que requer a mesa diretora dessa Casa de Leis, na forma regimental, conforme estabelece o artigo 135 do Regimento Interno, seja submetido ao plenário a implantação da agenda de acompanhamento e controle das ações do Poder Executivo, que terá cumprimento em sessão ordinária, transformada automaticamente em comissão geral, para que as autoridades convocadas prestem esclarecimento sobre suas atividades e, em seguida, sabatinadas. Na segunda parte da ordem do dia foram aprovadas as seguintes matérias. Requerimento de autoria do deputado Alex Silva, que requer a realização da sessão solene no dia 20 de setembro de 2019, às 9 horas, no plenário desta casa, com o objetivo de homenagear a atuação do Corpo Bombeiro Militar do Estado de Rondônia. Projeto de resolução número 22 de 2019, de autoria da mesa diretora, aprovado em votação única e simbólica, e fica autorizada, quando requerida, a transformação das sessões de quarta-feira em comissão geral, denominada A Voz do Município. Projeto decreto legislativo 039 de 2019, de autoria do deputado Marcelo Cruz, aprovado em votação única, que concede medalha do mérito legislativo ao ex-presidente da Ordem dos Advogados do Brasil, seccional de Rondônia, triênio 2013-15, 2016-18, doutor Andrei Cavalcante de Carvalho. Projeto decreto legislativo 040/2019, de autoria do deputado Marcelo Cruz, aprovado em votação única e simbólica, que concede medalha do mérito legislativo ao ex-presidente da Ordem dos Advogados do Brasil, seccional de Rondônia, no período 95 a 97, 98 a 2000, 2001 a 2003, doutor Irã Souza Marques. Projeto decreto legislativo 070/2019, de autoria do deputado Ismael Crispim, aprovado em votação única e simbólica, concede medalha do mérito legislativo ao coronel de engenharia Emerson da Silva Moraes, comandante do 5º Batalhão de Engenharia de Construção. Projeto de lei número 112/2019, aprovado em primeira votação simbólica, de autoria do deputado Eider Brasil, que dá nova denominação de Luiz Adão Bispo, a ponte que transpõe o rio Barão de Melgaço, ligando os setores Barão de Melgaço ao Roosevelt, no linha 40, no município de Espigão do Oeste. Projeto de lei 223, aprovado em primeira votação simbólica, de autoria do deputado Adelino Folador, institui o dia da padroeira do Estado de Rondônia. Projeto de lei número 232/2019, de autoria do deputado Adelino Folador, que acrescenta dispositivos à lei 2366, de 15 de dezembro de 2010, e da outras providências. Requerimento do senhor deputado Aelsa TV, que requer a dispensa do interstício para apreciação em segunda votação dos projetos de lei número 112, 223 e 232. Nada mais havendo a tratar. E antes de encerrar essa sessão, o senhor presidente convocou sessão extraordinária para, em seguida, com a finalidade de apreciar as seguintes matérias: projeto de lei números 112, 223, 232. Para constar, o secretário da sessão determinou a lavratura desta ata, que, após lida e aprovada, será definitivamente, devidamente assinada pelo presidente e secretário da sessão. Plenário das deliberações às 11 horas e 15 minutos do dia 21 de agosto do ano de 2019. Lido a ata, senhor presidente. Em discussão, a ata que acaba de ser lida. Não havendo observações, dou por aprovada. Solicito ao senhor secretário que proceda à leitura do expediente recebido. Expediente recebido, sessão ordinária do dia 27 de agosto de 2019. Mensagem 172/2019 do Poder Executivo, encaminhando o projeto de lei que autoriza o Poder Executivo a abrir crédito suplementar por superávit financeiro até o valor de R$ 50 mil em favor da unidade orçamentária Fundação Rondônia de Amparo ao Desenvolvimento das Ações Científicas e Tecnológicas e a Pesquisa do Estado de Rondônia, FAPERO. Ofício 3377/2019, encaminhando resposta ao requerimento de autoria do senhor deputado Anderson Pereira.
Ofício encaminhando resposta à indicação parlamentar 082-2019, de autoria do senhor deputado Dr. Neidson. Ofício 33-16-33-14, encaminhando resposta à indicação parlamentar 434-437, de autoria do senhor deputado Luizinho Goebel. Ofício 3266, encaminhando resposta às indicações parlamentares, de autoria do senhor deputado Lazinho da Fetagro. Ofício 3264, encaminhando resposta às indicações parlamentares, de autoria do senhor deputado Laerte Gomes. Ofício 3263, encaminhando resposta à indicação parlamentar, de autoria do deputado Cabo Johnny Paixão. Requerimento do gabinete do senhor deputado Adelino Folador, encaminhando justificativa de ausência da sessão ordinária do dia 7 do mês de agosto de 2019. Obrigado, secretário. Deputado Ismael Crispim, quero cumprimentar o senhor Bruno Marim, voluntário da Associação de Pais e Amigos Excepcionais da APAE de Itapuã do Oeste. Seja muito bem-vindo a essa casa. Quero aqui cumprimentar também o senhor Wellington Nogueira, diretor da Associação de Pais e Amigos Excepcionais do município de Itapuã do Oeste. Seja muito bem-vindo a essa casa, ex-vereador, aqui a Casa do Povo. Seja bem-vindo. Nós passaremos as breves comunicações. Com a palavra, por prazo de 5 minutos, sem a parte, o ilustre e nobre deputado Chiquinho da Emater. Senhor presidente, deputado de Cacoal, fica muito bem aí como presidente. Saudar a todos os novos colegas desta casa, saudar todo o público aqui presente, pessoal de Itapuã e todo o estado aqui de Rondônia, que estão aqui presentes nesse plenário. Eu venho aqui nessa tarde, senhor presidente Crispim, deputado Folador, deputados Lazim, recebi um documento dos colegas funcionários do INCRA, onde o tema, ele fala o seguinte: senhor secretário, não culpe o INCRA pela falta de interesse dos governantes. Essa é uma nota de repúdio da Associação dos Servidores do INCRA, de Rondônia, com a declaração do secretário de Agricultura do Estado de Rondônia, no dia 19 de agosto de 2019, aonde ele, lá no Diário da Amazônia, pede a extinção desse órgão. O órgão forador, que nós sabemos que das 52 cidades do estado de Rondônia, 49 cidades, deputado Lazim, surgiu dos assentamentos rurais, como a sua cidade de Jaru e tantas outras, Ariquemes do Folador, Cacoal do Cirone, a minha do Cabixi e tantas outras. 49 cidades surgiu pelo trabalho do INCRA. Eu acho que foi muito infeliz o nosso presidente, o nosso secretário de Agricultura, falar uma situação dessa. O INCRA é um órgão que fez, com muito trabalho, muita responsabilidade, o melhor assentamento do Brasil em todos os tempos. Então, Rondônia tem essa característica da agricultura familiar graças ao INCRA. Nós temos aqui vários filhos deputados, como o caso diz aqui nossos colegas aqui, vários filhos aqui que são deputados, que o seu pai recebeu terra do INCRA. Estou vendo aqui o Neiva, foi um deles lá em Cerejeira, e tantos outros que aqui chegaram naquela época de 70. Então, é uma declaração, deputado Lazim, muito infeliz do nosso secretário. Nós temos que ajudar o INCRA, fortalecer, fazer termo de cooperação com o INCRA,
para nós entregar os títulos. Eu estive lá em Macharia essa semana. Lá nós temos 185 títulos para ser entregue, prontinho. Mas o INCRA está sem condições de combustível, de diária, até mesmo de papel sulfite. Então nós temos que fortalecer o INCRA, fazer um termo de cooperação com o Estado, para que se entregue tantos títulos que temos prontos para ser entregue no estado inteiro. É isso que temos que fazer, e não a declaração desse nível que só atrapalha o estado de Rondônia em vez de beneficiar. E o que estranha é de ser dita pelo secretário de Agricultura. O INCRA hoje está sem gente, mas não é culpa dos funcionários, é culpa dos governantes, que nunca mais fizeram concurso para o INCRA. Eles não têm culpa disso. Então, quero fazer essa defesa em nome dos funcionários do INCRA. Não concordo com isso. Conheço, estou aqui em Rondônia há mais de 32 anos e sei o trabalho que o INCRA fez em todo o estado de Rondônia. Outra questão que eu trago aqui também é a questão aí que está aí todo dia e toda hora no noticiário aí da questão da fumaça de Rondônia. É preocupante hoje, o agronegócio está em risco. Eu acho que as coisas estão caminhando por um caminho que pode trazer a falência de muita gente, do pequeno, do médio e do grande. Nós dependemos de vender nossos produtos para o mundo europeu, para o mundo asiático, e nós não podemos dar declarações como tem feito o governo federal. Nós temos que ter cautela, prudência. Nós temos que conviver com o meio ambiente. E precisamos disso, Lazim. A gente trabalha o econômico, o ambiental e o social. Tem que andar junto. Não pode separar disso. Se o presidente me der mais um minuto, por favor. Então, é preocupante essas questões que estão aí hoje da fumaça. E dizer, Lazim, que não é produtor rural, muitas vezes, culpado desses incêndios. Muitas vezes, eu vejo aí aqui na estrada 364, quem viaja aí pelo interior, a maioria dos incêndios, deputado Folador, está vindo das estradas do DENIT, que não cuida da sua área. Aí querem culpar o produtor rural. Isso nós não podemos aceitar. Eu quero deixar aqui o meu protesto dessa situação, querer culpar o produtor rural. Evidentemente que tem alguns, que sempre tem, mas na sua maioria esses fogos estão vindo, não é do produtor rural. O produtor rural, ele sabe que não pode queimar, ele sabe que tem que preservar, e ele tem feito isso no estado de Rondônia. A outra situação, deputados, é a questão aí da estrada do Belmonte, que nós temos que cuidar disso, porque senão muitas empresas que estão ali instaladas, principalmente do petróleo e da exportação da soja, podem ir para Maitá e vamos perder muito emprego e perder muita receita. Então, é quase 1 bilhão que podemos perder por ano. Então, meus amigos deputados, eram esses três assuntos, o tempo é muito curto para a gente conversar sobre esse assunto. Então, que Deus abençoe a nossa Assembleia Legislativa, e eu tenho certeza que nós, deputados, estamos ao lado do empresariado, do produtor rural e do INCRA. Muito obrigado. Obrigado, deputado Chiquinho de Mater. Trouxe um tema de suma importância aí para o estado de Rondônia. Quero convidar agora o deputado Adelino Folador, um tempo de 5 minutos, sem apartes. Senhor presidente, os deputados aqui presentes, pessoal aqui presente, para nós é um prazer tê-lo aqui conosco. Dizer que hoje nós estamos votando, já votamos a primeira votação, também no projeto aqui solicitado pelo pessoal aqui da Igreja Católica, aqui do estado de Rondônia, onde institui o dia da padroeira do estado de Rondônia. Fica instituído no estado de Rondônia o dia da padroeira Nossa Senhora de Nazaré. E para nós é um prazer poder, todo primeiro domingo do mês de setembro de todos os anos, agradecer aos deputados que votaram na primeira votação, e hoje nós temos a segunda votação, muito importante também.
Eu quero também alguns assuntos aqui que até que o deputado Chiquinho falou, parece que viu até as minhas anotações aqui, que falou vários assuntos. Agora mesmo acabei de receber uma ligação do meu irmão, que estava junto com a minha mãe. Minha mãe tem 91 anos, mora no Rio Grande do Sul, preocupada, ver se não queimaram nossa propriedade, se a gente não está aqui no meio do fogo. Então, deixar aqui registrado a indignação da mídia a nível nacional quando falam que parece que está tendo um terror, parece que a região norte está toda incendiada, parece que Rondônia está todo mundo quase morrendo aqui. Então, a minha indignação, com certeza, hoje o grande culpado, uma boa parte da culpa da não desse fogo hoje, ou das pessoas entrarem em terras que não deveriam entrar, é a falta da regularização fundiária. Nós precisamos aproveitar esse momento, precisamos que o governador aproveite esse momento, junto com o presidente da República, junto com a bancada federal, junto com a gente, os deputados estaduais, aproveite e precisa regularizar quem tem condições de ser regularizado, deputado Chiquinho. Então, automaticamente, temos moral, temos condições de não deixar entrar onde não é para entrar. Seja área indígena, seja área federal, área de floresta que não poderia entrar. Mas nós hoje, no estado de Rondônia, tem cerca de 60 mil propriedades que podem ser legalizadas, só depende, e a bancada federal, conversando com o Lúcio Moschini, que é o líder da bancada, falou que precisaria 16 milhões para regularizar. Então, que coloque uma emenda da bancada federal, que hoje é impositiva, e faça uma ação. Mas tem que descentralizar. Hoje, dependendo do INCRA nível nacional, não dá conta. Então, nós temos que montar uma estrutura própria para poder fazer isso. E isso evita também, que as pessoas entrem, porque se a pessoa está aí 20 anos numa propriedade, o outro ali na frente, uma mata, o cara falou, eu vou entrar lá e vou ficar igual ao outro que está de 20 anos. Quando eu legalizar ele, vai me legalizar também. Então, vai criando expectativa e isso está atrapalhando muito o cidadão de Rondônia. E se regularizar essas 60 mil propriedades, não precisa nem mandar dinheiro para Rondônia, que eu tenho certeza que vai desenvolver, todos podem ir no banco, fazer financiamento para casa, para plantar, para produzir, e isso vai, com certeza, alavancar muito mais o estado de Rondônia. E também foi citada a 364, foi exigido que afastasse a cerca 40 metros cada lado. Ali em Ariquemes tinha um boi, ali tem um frigorífico, tinha um boi, e estava a grama cortadinha, tudo limpo, foram lá, derrubaram o boi, passaram com o trator, pagaram um trator, o Denit pagou um trator para ir lá derrubar. Lá tem um lugar que tem teca ali perto de Jaru, derrubaram a teca tudo, deputado Lazinho. E hoje está tudo mato. Por que não limparam o resto que estava sujo? Por que foram afastar a cerca e hoje ficou ali um barril de pólvora? Na 364, qualquer coisa pode incendiar. Até um caminhão que passa ali, uma faísca pode incendiar. Então, ficou um estopim de pólvora em toda a 364. Então, eu quero dizer o DENIT, a BR estava na época cheia de buraco, deixar de contratar para tapar os buracos, para colocar trator, botar máquinas, para poder ir lá exigir que o pessoal tirasse a cerca. E ainda quem não tirou, foi lá, foram no cartório e bloquearam o documento, se obrigaram a fazer. Então, uma falta de responsabilidade do investimento. Nós sabemos que o DENIT tem pouco recurso, gastou naquilo que não tinha nada a ver. E hoje tem mais mato do que na época que passou os tratores. Então, presidente, só para mim, será? Não poderia deixar de falar rapidinho sobre aquela situação do Belmonte aqui. Nós temos o governador do Amazonas investindo aqui em Humaitá. E se nós perdermos esse transporte do óleo diesel aqui, o ICMS do óleo diesel aqui,
é praticamente 30% da arrecadação do estado de Rondônia. Nós não podemos fazer isso, tem que ser urgente. E aquele asfalto também, ali do lado do Hospital do Amor, da Irmã Marcelina, nós temos que tomar providência, de qualquer maneira, o mais urgente possível, para que a gente não passe vergonha e deixe esse Hospital do Amor, que tanta gente investiu dinheiro aí, agora por causa dessa poeira, está estragando todo o maquinário ali que atende aquelas pessoas. Então, vou deixar aqui. Só para concluir, deputado. Essas minhas palavras, presidente, desculpa ter prolongado um pouco, mas esses assuntos são de suma importância, eu não poderia deixar de falar. Obrigado. Obrigado, deputado Adelino Folador. Eu acho que a sua pauta, do Chiquinho, a minha e dos nossos deputados são todas iguais. Eu quero que convidar o nosso presidente da casa, o deputado Laerte Gomes, para usar a palavra por 5 minutos, sem direito à parte. Eu ia falar depois dele. Vamos... Senhor presidente, vou ser bem breve, não vou usar nem os 5 minutos. Cumprimentar aqui os deputados, cumprimentar aqui o presidente, deputado Cirone, que está presidindo a sessão do município de Cacoal, daqui a imprensa, a todos os visitantes. O que nos traz aqui hoje, presidente Cirone, é justamente essa preocupação que os meus antecessores que passaram por essa tribuna já colocaram. Esse momento que nós estamos vivenciando na Amazônia, esse momento que o mundo inteiro fala, e o Brasil também, sobre a questão da fumaça aqui no nosso estado. É importante, senhores deputados, nós termos muita cautela nesse momento. Nós sabemos que nós temos que há interesses por trás de toda essa movimentação mundial com relação à Amazônia e também de outros estados da federação. Há interesses. E esses mesmos países, deputado Ismael Crispim, talvez não se preocupem em fazer o reflorestamento das suas áreas que estão sendo utilizadas. Da mesma forma que sempre digo, deputado Lazin, que os outros estados também não têm e querem obrigar a Rondônia, e nós aceitamos pelo Código Florestal, pelo nosso zoneamento, que nós, com os produtores rurais, que a população da Amazônia e de Rondônia mantenham as florestas. E nós temos feito isso. O povo tem feito isso, Rondônia tem feito isso. Nós temos só de área de reserva legal, mais de reserva pública, indígena, federal, estadual. Eu não sei se os números são corretos, deputado Chiquinho, mas temos mais de 60% de áreas preservadas, mais de 60%. Mais a reserva legal, mais as reservas legais que nós temos nas propriedades, que muitas regiões o produtor só pode derrubar 20%, 80% tem que ser mata, nós devemos chegar a 70% e poucos de floresta no nosso estado. Tirando o Amazonas e alguns outros estados daqui, qual os estados do sul, sudeste, do norte, do centro-oeste, tem pelo menos a metade dessa área em floresta, deputado Chiquinho? Então é muito fácil apontar o dedo, fazer manifestação no Rio de Janeiro, em São Paulo, e apontar o dedo para Rondônia. E salientando também que quem mais polui, que quem mais faz poluição são esses grandes estados que são industrializados. São Paulo, esses dias eu estava vendo na televisão, coberto de fumaça, né? Coberto de fumaça, mas não era fumaça aqui da Amazônia, era das indústrias mesmo, era veneno, química, né? Que faz isso lá. Então, a gente tem que ter muito cuidado. O presidente Jair Bolsonaro, ele tem que ter muito discernimento nesse momento, nas pessoas que o cercam, porque a pressão é muito grande. Mas nós não podemos colocar a culpa em quem produz. Se alguém que produz alimento para esse povo comer, é o povo aqui do nosso estado, um dos que produzem. Se há oxigênio, como eles falam, o oxigênio, que é da floresta, somos nós que temos a floresta e o oxigênio. Então, eles têm que nos respeitar. Não pode chegar aqui e simplesmente colocar da forma que estão colocando, que são os produtores rurais os culpados. Logicamente que há um outro produtor, deputado Lazinho, que realmente fez, queimou, derrubou, mas não pode generalizar todo mundo. 99,9%, deputado Adelino, não tem culpa de nada disso, são vítimas. Vítimas até disso, porque bota fogo na beira da estrada, o fogo entra na propriedade dele, acaba com um seca, com um curral, com tudo. Então, nós temos que ter muito cuidado com isso, muito cuidado mesmo. Nós não podemos aceitar isso dessa forma. O Estado precisa se posicionar também da mesma forma
porque nós, né, estão passando uma imagem como se nós estivéssemos acabando com tudo, com as florestas aqui no estado de Rondônia, na Amazônia. Então, isso é muito preocupante. Eu até, esses dias, eu vi o deputado Cirone. O deputado Cirone colocou um projeto, uma indicação, deputado, que eu já faço há 2, 3 anos, e Vossa Excelência tocou. Vossa Excelência tocou nesse tema, que eu acho que é o momento, até eu quero comentar aqui o secretário Elias, da Sedan, Elias Rezende da Sedan, e o Bruno, nosso amigo de Parná, Bruno Charles, que está aqui. E Elias, é o momento de nós trabalharmos esse projeto, o Refaz Rural, deputado Cirone, o Refaz Rural. Nós já debatemos isso no mandato passado, nesse mandato, aonde nós vamos dar, aí vai chegar-se um percentual, 80% ou 90% de isenção nas multas e juros, tanto da Sedan como do Idarom. Já faz isso com o empresário, com o comerciante. Nós tivemos Refaz no ano passado, que chegou a 95% de isenção de multas e juros para as empresas. Por que não para quem alimenta o comércio, para quem faz a economia desse estado ser forte, que são os produtores rurais? Nós temos muitos produtores, eu conheço, deputado Lazinho, Vossa Excelência, como vem da Fetagro, também sabe muito bem disso, que tem produtores que estão inviabilizados hoje de ter acesso a financiamento, acesso a crédito, de investir em tecnologia, porque está com a multa do Sedão, está com a multa do Idarom. E se a gente for fazer um levantamento, Elias, menos de 10% dessas multas são arrecadadas. Então, acho que era o momento do Estado também ver isso, colocar, fazer o levantamento disso, fazer esse programa, botar para cá, deixar todo mundo adimplente, regularizado, a maioria os que quiserem, para aí também fazer a fiscalização que vocês têm que fazer. Mas eu acho que é o momento da gente rediscutir isso, é o momento que os produtores rurais estão aguardando esse Refaz Rural, porque querem acertar, querem pagar, querem ficar adimplentes, querem acesso a crédito bancário, acesso à tecnologia, para produzir mais, gerar mais emprego e renda, mas hoje está com o nome negativado, porque tem a multa do Sedan, não dá conta de pagar o juros e a multa, os juros e a multa dessas dívidas, porque são aí de 8, 10 anos atrás. Então é importante a gente trabalhar esse projeto, o deputado Cirone, na Comissão de Agricultura, Vossa Excelência Presidente. Eu já fiz 2 indicações anteprojeto, no mandato passado, acho que é o momento agora da Comissão de Agricultura também, junto conosco, sentar o deputado Lazinho, deputado Chiquinho, e chamar a Sedan aqui, o Elias, com certeza o secretário vem discutir isso para a gente avançar no projeto que eu considero muito importante, para deixar os nossos produtores rurais, que hoje não podem ter acesso a nada, porque estão com o nome sujo, deixar eles com o nome limpo, com acesso a crédito, a financiamento, investir em tecnologia, gerar emprego e renda. Então, acho que é esse o caminho que se precisa buscar. E nós que somos rondonenses temos que ter muito cuidado com essa questão, com essa onda que estão querendo pintar o nosso estado como se nós fôssemos desmatador, incendiário. A gente sabe que isso não é. Eu tenho andado, deputado Chiquinho, andei na 429 essa semana, eu não vejo isso. Não vejo isso. Lógico, tem fumaça, tem, mas tem fumaça das beiras de rodovias que entram nas terras, tem fumaça urbana, os quintais, a gente Parná mesmo essa semana. Tem umas 2 quadras lá, deputado Elcio. E eu estava indo para casa e botaram fogo. O pessoal pôr lá botou fogo. Nas 2 quadras, dentro da cidade. Aí, Bruno, é fumaça mesmo, a cidade fechou. Mas o que o produtor tem a ver com isso? Agora quer botar a conta no coitado do produtor. Né? Coitado do pecuarista, no coitado do produtor rural, pequeno, médio, grande. Então a gente precisa defender o nosso estado, precisa deixar isso bem claro. Que Rondônia é um estado que só faz bem para o Brasil e para o mundo. Rondônia produz alimento de qualidade, exporta para o mundo inteiro. Rondônia tem mais de 70% das suas matas ainda virgens, em pé, então quer dizer que produz oxigênio também para o mundo inteiro. Então a gente não pode ficar com essa pecha como estão querendo pintar aqui no estado de Rondônia, que os produtores são tudo baderneiros, incendeiam, botam fogo, derrubam. Não é isso, de forma nenhuma é isso. Presidente, queria só deixar isso, agradecer a oportunidade de Vossa Excelência. Obrigado, presidente Laerte Gomes. Presidente. Pois não, deputado. Eu, de hábito, eu não concordo muito com a questão de ordem para fazer discurso, mas eu queria aqui aproveitar o que o deputado Laerte Gomes, presidente da Assembleia, disse. Um tema de grande relevância, acho até que tinha que ser discutido no grande expediente, mas dizer que Rondônia é um estado peculiar. Está no meio da Amazônia, porém, foi criado um projeto de desenvolvimento para Rondônia. Um projeto de assentamento, projeto esse que iniciou no final da década de 70 e que hoje nós somos uma realidade, nosso perfil é baseado no que foi construído há 40 anos atrás. Então, se cobrar de Rondônia um posicionamento como um estado
do Amazonas, como Roraima, é muito injusto. No entanto, o que o deputado Laerte trouxe é verídico. Nós temos aqui cerca de 60%, o dado que ele trouxe de 70%, 60% de florestas, 40% de área pública. Isso é muito para um Estado que tem sua aptidão agrícola, que teve sua pauta de desenvolvimento voltada para o agronegócio. Cobrar de Rondônia hoje, isso é muito delicado. Porém, Rondônia tem feito seu dever de casa. E aí eu quero dizer aqui que eu tive em reunião com o secretário Elias Rezende, a quem eu quero cumprimentar. O secretário, estive discutindo com ele sobre essa questão da GLO na área ambiental, que isso deveria ser voltado para as áreas irregulares do Estado, aquelas invasões em unidades de conservação, mantendo a tranquilidade do homem do campo intacta. Isso é o que nós estamos discutindo, mas a gente sabe que essa GLO transcende a administração estadual, passa a ser uma administração federal de acordo com o decreto presidencial. Desculpa atrapalhar Vossa Excelência, deputado Lazinho da Fetagro, a qual eu tenho um apreço enorme por Vossa Excelência. Obrigado, deputado Jean de Oliveira. Quero aqui cumprimentar nosso secretário da SEDAN, Elias Rezende, a companhia do Bruno ali de Paraná. Sejam bem-vindos a essa casa. Quero passar a palavra por 5 minutos, sem direito à parte, ao nosso deputado estadual Lazinho da Fetagro. Obrigado, senhor presidente. Cumprimento as vossas senhorias, deputados aqui presentes, público presente, meu vereador Parlotti, lá de Jaru, Elias, que é o diretor hoje da SEDAN, lá do nosso município de Jaru também. Cumprimento todo o público aqui presente, a imprensa. E, deputado Jean, eu não sabia, Vossa Excelência, na outra reunião, na outra sessão, Vossa Excelência encaminhou dizendo que questão de ordem era só para encaminhamentos, né? E aí, Vossa Excelência hoje me desanimou, porque já não é mais para encaminhamento. Mas parabéns pelas colocações de Vossa Excelência. Eu venho, em primeiro lugar, parabenizar aqui, tratar também de coisas boas do nosso Estado, que é as representações representações que nós temos do Estado fora, que vão prestar trabalho, vão prestar disputa, vão disputar espaços na área esportiva, como foi a questão do aluno Wesley em Cuiabá. Ele é recordista aqui no Estado de 200 metros livre, e campeão também no Estado de 400 metros, e campeão agora no regional lá em Cuiabá. Então, parabenizar o Wesley, aluno do IFRO, e parabenizar os professores que estiveram com a gente a semana passada aqui. Também ontem, eu não assisto o programa, mas ontem eu assisti o programa do Ratinho, e nós vimos a banda Swing Country representando o Estado de Rondônia lá. Eu fiquei, assim, também lisonjeado, é isso? Como é que é? Isso, é mais ou menos isso aí. Por eles levarem lá o nome do Estado de Rondônia, e muito bem representado, muito bem tratado lá no Estado de São Paulo, no programa que passou. Eles são lá de Jaru também, uma rapaziada simples, humilde, uma das maiores bandas aqui do Estado de Rondônia. Mas, além disso, eu acho que a gente precisa tratar essa questão que já foi tratada com muita responsabilidade, deputado Chiquinho. Quando você trata da questão ambiental, primeiro você tem que analisar, na questão ambiental tem que ter as três vertentes, né? O lado social, o lado econômico e o lado ambiental, de uma forma geral, que depende dos dois. Isso é importante se frisar. E a gente tem que ter responsabilidade no que fala. O país precisa ter responsabilidade no que se pronuncia para fora do país. Porque quando a gente não sabe o que fala, a gente paga por aquilo que falou. A gente tem que saber o que fala, porque às vezes uma palavra você acaba prejudicando e levando a uma nação como está aos acontecimentos que estão acontecendo agora no nosso país. A questão ambiental também tem que ser tratada de forma que se haja um respeito para com a Amazônia. Eu concordo plenamente que falar que tem que preservar é fácil. Agora, fazer isso é que é difícil. E não adianta querer, eu sei o que é fazer acero lá no mato.
Eu sei o que é preservar uma reserva lá no mato. Eu sei o que é proteger essa reserva para que ela não se deteriore, não acabe e não queime. Tudo isso tem um custo. E a gente precisa trabalhar em cima disso. Eu acho que, de forma nenhuma, nós podemos renegar ou rejeitar recursos internacionais para a Amazônia. O que nós temos que ter é controle do que vem e para que vem. Agora, dizer que não precisa é irresponsabilidade. Acho que precisa ser dito isso. E querer que o produtor preserve, e que o Estado de Rondônia preserve, que a Amazônia preserve, que a população que vive aqui faça esse trabalho, na minha visão, tem que pagar para eles. Acho que nós temos que pagar serviço ambiental. O mundo quer a preservação da Amazônia, pague. Porque não dá para você também achar que é muito fácil estar lá em São Paulo, lá na Rede Globo de televisão, calçando uma sandália, como é algumas artistas, fazendo propaganda contra quem está aqui na Amazônia trabalhando. Que existem exageros? Existe. Que existiu o Dia do Fogo no Pará? Existiu. Mas tudo isso, às vezes, a gente tem que compreender e tem que penalizar quem tem que ser penalizado. Agora, Elias, eu estou sabendo que nós estamos trabalhando já a regulamentação do projeto de pagamento do serviço ambiental aqui no Estado. Eu acho que é um instrumento muito importante para que a gente consiga também ganhar dinheiro e gerar economia com isso. Não é preservar uma nascente se você não receber. Então, eu acho que é um conjunto de ações. E, para encerrar, é muita responsabilidade no que diz. Não dá para você imaginar que você vá ficar falando que os órgãos de controle têm que ser exterminados. Não dá para falar que tem que acabar com o IBAMA, não dá para falar que tem que acabar com o INCRA, deputado. Pelo amor de Deus, o secretário que sai para a mídia dizer que tem que acabar com o INCRA é irresponsabilidade. Assim como diz que o ICMBio não pode fazer, não pode cumprir a lei, que o IBAMA não pode cumprir a lei, que a SEDAN não pode cumprir a lei. A gente não pode dizer isso. Né? Porque quando a gente diz e uma pessoa pública fala, é seguido por muita parte da sociedade, segue aquilo que ouve e a gente acaba cometendo crime, às vezes, por irresponsabilidade. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, deputado Lazinho da Fetagro, pelas suas palavras. Quero convidar aqui agora o deputado Jean de Oliveira, por 5 minutos, sem direito à parte, para o uso da palavra. Enquanto o deputado Jean se dirige à tribuna, eu quero aqui cumprimentar o senhor Francisco Apodi, presidente da Associação de Agricultores Rurais do Belmonte, aqui de Porto Velho. Seja bem-vindo a essa casa. Deputado Cirone, por favor, me escreva aí. Senhor presidente, senhores deputados, quero aqui cumprimentar a todos, cumprimentar aqueles que fazem parte das nossas galerias, podendo assistir à sessão. Secretário Elias, Fabrício, que assessora o secretário, Bruno Scheid, um amigo pecuarista e produtor rural da região de Jiparaná, de Alvorada, a todos. Rubinho, presidente do Sindicler. Senhores deputados, eu venho aqui para tratar sobre um assunto que o deputado Lazinho acabou de falar, um assunto que nos preocupa. Meio ambiente é um assunto que está em voga no momento, trazido uma discussão interna, se tornou externa através de publicações de uma autoridade de grande relevância, que é o presidente da França, Emmanuel Macron, discutindo as queimadas na Amazônia, mas discutindo de uma forma inapropriada, dizendo que a nossa casa está pegando fogo. Uma falta de respeito para com todos os brasileiros. A Amazônia, boa parte dela, está no território brasileiro e a soberania é algo que se defende em todos os momentos, por menor que seja esse país, por menor a economia que seja de um país, a soberania dele deve ser respeitada.
Nós somos o quinto maior país do planeta. Nossas extensões são continentais. E desde que o Brasil tem sua independência, desde que existe República Brasileira, nós tivemos a nossa soberania respeitada. Então, o que eu vejo hoje é um movimento muito forte de brasileiros que traz a discussão ideológica partidária para um debate de meio ambiente, um debate muito importante que é a preservação ambiental, principalmente da Amazônia. Nós precisamos respeitar o meio ambiente, isso é óbvio. Precisamos respeitar as pessoas que vivem em meio à Amazônia, isso também tem que ser respeitado. E outra coisa que nós precisamos entender, é a questão da soberania. Não é possível que esse debate veja brasileiros entre uma disputa de presidente do Brasil, Jair Bolsonaro, com Emmanuel Macron, presidente da França, brasileiros declarando apoio ao presidente da França. Nós temos que ser patriotas acima de tudo. Eu acho que esses problemas, problema quanto à preservação, quanto ao combate à queimada, isso é uma coisa que nós brasileiros temos capacidade para poder corrigir esses problemas. E não é responsabilidade, deputado Lazinho, recusar recurso de outros países, porque nós não sabemos as condições que esses países estão impondo ao Brasil para receber esse recurso. Recurso que não é pouco, mas também não é muito. Na verdade, é muito pouco em comparação às riquezas que nós temos na nossa Amazônia. Então, eu quero dizer aqui que, como presidente da Comissão de Meio Ambiente, nós precisamos rever com toda certeza essa questão de observar o valor da nossa Amazônia, porém, nós temos que entender que, como homens públicos, nós temos que defender o patriotismo. E nada melhor do que ser patriota respeitando a soberania dos demais países e fazendo respeitar a nossa soberania, o nosso território. Portanto, eu quero dizer que, de forma alguma, eu irei concordar, por mais que muitas vezes discordo das atitudes do presidente da República, Jair Bolsonaro, mas nesse momento eu me coloco ao lado dele para defender a soberania do Brasil, para defender o Brasil, a Amazônia que pertence ao Brasil. Pertence com certeza ao mundo, mas quem tem que tomar de conta ela é o Brasil. E nós temos todas as condições de fazer isso de forma muito boa. Agora, sobre a questão dos fundos, deputado, infelizmente, o Fundo Amazônico, esse recurso todo que vem para o Brasil, não pode ser utilizado, como Vossa Excelência muito bem disse aqui. Por que que nós não fazemos um trabalho diferente? Como que nós vamos conseguir uma preservação? A partir do momento em que a gente começar a valorizar aqueles que respeitam a lei ambiental, que é o produtor que vive em propriedades rurais, que tem suas reservas legais, que respeita suas áreas de preservação, as suas APPs. Porém, esse fundo amazônico, esse recurso que vem da Noruega, da Alemanha, não serve para compensar os agricultores. Esse projeto foi colocado em discussão, porém não cabe. Esse é o grande problema. Então, todo esse recurso que vem para o Brasil, infelizmente, não se pode trabalhar com aqueles que realmente estão preservando, que são os agricultores. Porque tem agricultor que preserva e tem bandalheiro que vai lá e desmata tudo, entra nas unidades de conservação, desrespeita o Estado, vai lá e começa a desmatar tudo. Mas existe o produtor rural sério, Chiquinho, que aquele tem a sua propriedade como a sua empresa, que ele respeita a lei, ele respeita as condições ambientais. E aí, nesse momento, nós estamos colocando todo mundo no mesmo balaio, aqueles que respeitam a lei ambiental e aqueles que desrespeitam. E fazendo tudo como se fosse produtor rural, um bando de irresponsáveis que não estão nem aí para o futuro do mundo. Isso não é verdade. Então, nós temos que entender que esse recurso que vem de fora não tem uma finalidade como aquela que a gente gostaria de trabalhar, aquela que nós sabemos que é correta, que nós precisamos incentivar a preservação.
Não se preserva com ONG, se preserva fazendo o brasileiro ter consciência de que a Amazônia é uma riqueza, de que o produtor rural tem uma lei ambiental para se respeitar. E aí sim, nós vamos conseguir ter uma preservação melhor. Agora, ONG, infelizmente, esse não é o caminho. E eu concordo com o presidente da República em não trabalhar com as ONGs. E pegar um presidente de outro continente, lá da Europa, e exigir que o presidente do Brasil mude sua forma de fazer gestão, eu acho uma falta de respeito. O povo brasileiro foi lá e elegeu o Jair Bolsonaro para presidente, teve suas divergências, mas hoje ele é presidente de todos, inclusive dos que não votaram nele. Então, eu estou aqui dizendo que, nesse momento, nós somos brasileiros e nós temos que defender o nosso país acima de tudo. Então, acho que é ridículo quando eu vejo um brasileiro tomando partido para um presidente que trata da Amazônia como se ela fosse do mundo, levando proposta para internacionalizar uma das maiores riquezas que esse país tem, inclusive a nossa casa. Sei quem pode falar que a Amazônia é nossa casa, somos todos nós que vivemos nela, que escolhemos esse lugar. Poderíamos estar lá no sul do país, poderíamos estar no sudeste, mas escolhemos estar aqui, num local menos desenvolvido, porque é com o nosso esforço que Rondônia e a Amazônia vêm desenvolvendo. Muito obrigado. Questão de ordem concedida ao deputado Lazinho da Fetago. Alô, alô, você está ligado agora, tá? Alô. Não, o deputado Jean, primeiro que eu não disse que esse dinheiro era para isso. Eu disse que nós não podemos é recusar. Quem define para onde vai é o governo. Recusar é que a gente não pode, porque aí seria, na minha visão, pode ser que não seja de todos, mas na minha visão, tudo que vier de bom para poder contribuir, que deva ser aceito. Eu não vejo necessidade de a gente achar que é o rei da cocada preta em não aceitar. Só isso. E pagamento por serviço ambiental é a meta e é o único projeto no Brasil que está no estado de Rondônia, que está sendo regulamentado agora, que dá condições de pagamento esse, por serviço ambiental. Esse é o caminho. Diretamente ao produtor. É por isso esse é o melhor que eu caminho. Acho que tem que ser melhor aceito para preservação. Se o estado de Rondônia. Por esse se o estado não cabe. Esse recurso não cabe para essa Vossa Excelência dá licença de eu concluir meu raciocínio? Vossa Excelência, por favor, que o orador já está esperando. Se Vossa Excelência tivesse deixado, já tinha terminado, mas a senhora fica falando, não tem jeito. Por favor. O projeto de pagamento por serviço ambiental é o único projeto aprovado no Brasil e está aqui no estado de Rondônia. Aqui agora, muito bem, a CEDAN já está regulamentando isso e que nós podemos, independente do governo federal, buscar recursos fora para isso. É muito isso. Obrigado, deputado. Quero cumprimentar aqui o excelentíssimo senhor Fabrício Melo, vice-prefeito do município de Rolim de Moura. Deputado, vamos deixar o deputado Cirone fazer uso da palavra, depois Vossa Excelência faz a questão de ordem em seguida, que ele já está na tribuna esperando. Com a palavra, deputado Cirone Deiró. Quero aqui cumprimentar o presidente, deputado Jean de Oliveira, cumprimentar meus pares deputados estaduais, a imprensa aqui presente, aos amigos que estão aqui nos assistindo e a todas as pessoas que nos visitam nessa tarde aqui nessa casa. Quero, antes de falar desse tema que trouxemos à baila nessa tarde, um tema super importante, nós estamos no coração da Amazônia, legal, e as pessoas trazem índio de calça jeans e tênis importado no Rio de Janeiro, no Recife, para falar de um lugar que eles não têm nem ideia onde fica. Então, realmente, essa casa está de parabéns por levantar a voz do povo rondoniense, que nós estamos longe daquilo que estão pregando aí na mídia, tanto nacional quanto internacional. Mas antes de falar desse assunto, eu quero convidar todos os nossos colegas deputados estaduais, todas as autoridades de Rondônia, a população de Rondônia, para participar ali na cidade de Cacoal, dia 30 de agosto, sexta-feira, às 19h30, da abertura do GIR. É o maior evento esportivo que o estado de Rondônia realiza, através do governo do estado. Quero aqui agradecer ao governador Marcos Rocha. E quero convidar todos os colegas para estar lá em Cacoal.
O Eider Brasil colocou uma emenda na reforma do ginásio lá. E quero convidar todos vocês para estar presentes às 19h30 na abertura do giro. E logo em seguida, às 20h30, nós teremos a abertura da Festa do Café, uma celebração das conquistas do povo rondoniense que colonizaram esse estado há mais de 40 anos, que vamos celebrar ali a colheita, a evolução que nós tivemos no café aqui no estado, robusta, como um café de qualidade, e agora com a nossa identificação geográfica em mais de 15 municípios, e será feita essa Festa do Café no município de Cacoal. Então, quero convidar todos os nossos pares, autoridades e a população do estado de Rondônia que está nos ouvindo e tem a oportunidade de conhecer um pouco mais sobre o café, a segunda economia do nosso estado. A primeira é a pecuária, a segunda é o café. Eu quero fazer voz junto aos meus colegas, aos nossos parlamentares, sobre o que a imprensa nacional e a imprensa mundial têm feito com a nossa Amazônia, principalmente com o nosso estado. Eles têm, de maneira orquestrada, deputado Lazinho, defamando a nossa região, de maneira orquestrada. Estão com as suas problemáticas junto ao governo nacional e aí querem pegar a Amazônia, o nosso estado, e colocar numa vala de pessoas irresponsáveis. Nós, há mais de 40 anos, fomos trazidos para cá com uma promessa do Eldorado brasileiro, nós fomos trazidos para cá numa colonização exemplar do Brasil, e nós, nossa população, nossos produtores rurais, nossos agricultores, têm cumprido o seu papel aqui dentro desse estado. Quer produzir com qualidade, quer trazer a tecnologia, terras que aqui que não eram produtivas, hoje está produzindo, graças à tecnologia, ali nos campos de Vilhena, na região aqui de Porto Velho. E aí vem a imprensa dizer que nós estamos destruindo tudo, que isso aqui está um caldeirão, está o fogo tomando conta. É menos verdade isso. Tive a oportunidade de publicar uma foto esse fim de semana, que o céu na cidade de Cacoal estava azul, os ipês floridos e as araras voando no céu. Então aqui não está pegando fogo do jeito que essa imprensa está dizendo. Então nós, como parlamentares, defensor do povo, a voz do povo de Rondônia, não podemos admitir que se fale assim da nossa terra. Eu pactuo aqui com o deputado Jean, quando ele diz que nós temos que ter o patriotismo na veia, no coração, e acima de tudo, a nossa soberania não pode ser, de qualquer maneira, abordada por outros países que não sabem nem o que aqui acontece. Muitos artistas, muitas publicações pegaram fotografias antigas, deputado Ezequiel, e publicaram como se estivesse pegando fogo isso aqui. Teve gente que pegou fotos até de outros países, de outros estados, de outras regiões. E aí coloca na mídia internacional dizendo que nós estamos acabando com nossas preservações, nossas matas, nossos rios. Tive a oportunidade de ver que há 200 anos, quando começou a grande industrialização do mundo, a região amazônica, o Brasil, era 8% de todas as matas existentes no mundo. Hoje nós já subimos para 23%. E olha que nós tivemos desmatamento, tivemos a nossa colonização no nosso país. Isso quer dizer que eles acabaram com tudo que eles têm e agora ficam aqui querendo mandar no nosso país. Temos mais de 60% de matas nativas. Não é igual a eles, que tem matas lá plantadas e reflorestadas. Nós temos matas nativas, com biodiversidade, com tudo que pode se ter de melhor que a natureza nos oferece. Então fica aqui o nosso repúdio a essa imprensa que tenta denigrir um estado que produz, um estado que é responsável, um estado que faz aquilo dentro da sua normalidade e da sua legalidade. Temos fogo? Temos sim. Um pouco por falha dos nossos próprios governantes. Nós temos aí as nossas rodovias, tanto as estaduais como as rodovias federais, que faltam manutenção. O colonhão, o capim, passa de metro, de um metro, dois metros de altura, seco, os caminhões passam, os carros passam, joga fuligem, joga faísca, pega fogo, e aí nossos produtores têm que se unir para defender as suas propriedades, defender as suas lavouras. Então, eles estão sendo vítimas de um processo que a imprensa, está acusando deles ser os incendiários. Então, nós aqui nesse parlamento não podemos nos calar e defender o nosso povo de Rondônia. E quero mandar um alerta aqui à nossa bancada federal, até ao ministro da Justiça, ao Ministério da Agricultura. Estão mandando para cá
a Força Nacional para fiscalizar, para ver se o povo de Rondônia está tocando fogo no mundo. Em vez deles mandar essa Força Nacional, por que é que eles não fazem uma equipe que faz anos e anos e anos que nós precisamos fazer a nossa regularização fundiária e não conseguimos porque não tem gente? Que o INCRA tinha 500 pessoas, está com 150, vai aposentar, vai ficar com 60. Por que é que não manda uma equipe para nós terminarmos de regularizar essas terras, colocar no CPF das pessoas, que daí nós vamos saber se alguém colocar fogo, nós vamos responsabilizar quem colocou fogo e vamos aí processar essa pessoa e assim nós vamos ter um controle maior. Então, ao invés de mandar para cá para fiscalizar, desmatamento, grileiro, essas coisas, manda uma equipe para reforçar esse time do INCRA e nós regularizarmos essas terras nossas, que é um pedido de mais de 30, 40 anos do povo de Rondônia, e assim nós teremos a legalidade e cuidaremos com todo orgulho dessa terra, dessa região amazônica, plantada aqui no coração, que se chama Estado de Rondônia. Obrigado, presidente. Senhor deputado, senhor Anderó, obrigado pela palavra. Deputado Ezequiel Neiva, eu só vou pedir, senhores deputados, para que a gente possa ser breve nas palavras, porque nós temos mais dois oradores e temos mais... Não vai dar tempo. Vai ter que ficar para durante a ordem do dia. Senhor presidente, senhores deputados, eu quero também me solidarizar com tudo que vocês já disseram aqui sobre essa questão ambiental, até porque... A gente andou lendo muitas matérias aí, Lazinho. Foi notícia quase que sábado e domingo, quase que toda hora tinha uma manchete nova sobre essa questão das queimadas. E hoje, pela manhã, eu ouvindo a rádio e um crítico dizendo que tudo isso era problema do presidente da República. É claro que nós também concordamos que ele se excedeu em algumas palavras, mas nós não podemos... Dizer, Chiquinho, que esse é um problema apenas do presidente da República que está lá em Brasília. Conhece Porto Velho, mas não conhece nenhum dos outros municípios, 51 de Rondônia. Então, nós não podemos dizer que isso é apenas um problema do presidente, mas em si um problema de todos nós. É um problema da nação inteira, do presidente, do governo do Estado, dos municípios, dos prefeitos, porque todos nós temos responsabilidade nisso. Queimadas sempre houve, sempre vão existir. Está aqui o secretário da CEDAM, o camarada tem 100 hectares intacto. Ele vai na CEDAM, vai requerer 20%, ele pode derrubar e pode queimar. A fumaça sempre vai existir. Agora, tudo isso, claro, com devido controle. Então, nós não podemos dizer que isso é problema apenas do presidente. Mas nós, aqui em Rondônia, também temos que ser responsáveis por isso também. Agora, é claro que a mídia vem colocando de forma... muito errada. Eu, semana passada, assistindo algumas manifestações no Rio de Janeiro, por exemplo, eu poderia observar ali alguns artistas da Globo fazendo manifestação com faixa e tal. Eu duvido se depois daquela manifestação ele não tinha marcado ali um churrasquinho com seus amigos para comer, quem sabe, uma picanha, vindo aqui de Rondônia, criada aqui nas nossas terras, nos nossos pastos, enfim. O peixe de Rondônia. Hã? Peixe de Rondônia. Peixe de Rondônia, com certeza. Então, há uma demagogia muito grande em cima disso e os artistas se aproveitam deste momento para tentar fazer moral. E não é diferente lá com o presidente da França, porque a sua popularidade está em baixa e ele está tentando fazer moral, porque, é claro, o mundo todo se preocupa com o Amazonas. Nós aqui nos preocupamos. Agora, será que alguém pode nos dizer quanto é que ganha estes servidores da ONG, que tem mais de 100 mil ONGs aqui na Amazônia? Quanto é que ganha esse povo? Nós temos que mudar essa metodologia. Por que é que nós não vamos envolver os nossos produtores? Por que é que esse dinheiro não vem para os pequenos produtores, para os proprietários dessa terra, para que eles possam, enfim, não apenas estar envolvidos nessa questão de contribuir com o desmatamento, mas comprometê-los a ajudar essa fiscalização, porque daí sim nós seremos quem está lá na ponta realmente, de fato, ajudar a nação a combater essas queimadas. Tem muita coisa que precisa ser mudado nesse país, e eu acredito que o nosso presidente, às vezes, um pouco se extrapola no que ele fala, um pouco arrogante, e ele precisa ser mais comedido, mas, enfim, muita coisa precisa ser realmente mudada para que nós aqui, enquanto rondonienses, enquanto brasileiros, possamos sim cuidar das nossas matas, cuidar das nossas florestas e plantar. Eu queria ver
Chiquinho, se os nossos produtores aqui do Amazonas, principalmente aqui em Rondônia e Mato Grosso, tivessem condição de armazenar toda a nossa produção de um ano e não mandar para a Europa, não mandar para lugar nenhum, para ver como é que, o que, que eles iriam fazer ficando um ano sem o Brasil mandar alimento para eles. Eu queria ver o que, que esse povo ia fazer. Mas, infelizmente, nós não temos condição de armazenar toda essa produção durante um ano. Mas, então, eu volto a dizer aqui, esse não é um problema apenas do presidente, mas é um problema da nação brasileira. Todos nós devemos estar realmente preocupados com isso. E a forma com que está fazendo para preservar não está correta. Vamos envolver quem está lá na ponta, o proprietário, para que ele possa, enfim, se ajudar. É isso, presidente. Obrigado. Obrigado, deputado Ezequiel Neiva. Nós temos agora 3 minutos para começar a ordem do dia. O próximo orador inscrito é o deputado Aelcio da TV. Em sequência, o deputado Jair Montes. Vossa Excelência teria que falar em 2 minutos, senão vamos ter que cortar, infelizmente, interromper a sua palavra. Boa tarde a todos. Quero cumprimentar o presidente, deputado Jean, e em nome dele cumprimentar a todos, todos que estão na galeria, os servidores, a imprensa. O que me traz aqui na tribuna, eu queria muito entrar sobre o tema aí das queimadas, mas como o nosso prazo é curto, eu quero apenas fazer prestação de contas, né? No ano passado, tive o privilégio de colocar aqui na nossa capital 18 emendas nas nossas escolas estaduais e escolas municipais, e todas essas obras estão, agora nesse momento, sendo entregues, ficando prontas e algumas inauguradas. Na semana passada, na sexta-feira, tivemos o privilégio de inaugurar 2 obras lindas, uma na Zona Sul, na Escola Castanheira, que foi construção de refeitório, cozinha, dispensa, enfim, uma obra muito bacana na Escola Municipal, ampliação de uma creche, inclusive, que tem apenas 3 salas de aula. Já colocamos uma emenda para construir mais 3 nessa mesma escola, a Escola Castanheira, creche, né? Na verdade, uma creche. Também inauguramos 3 salas de aula na escola João Ribeiro Soares, ali no bairro Igarapé. Há cerca de 15 dias, inauguramos também a cobertura da quadra da Escola São Pedro, aqui no bairro Pedrinhas. Mas nós temos mais 15 obras para ser inauguradas nos próximos dias, no modelo que fomos pioneiros, colocando direto nos conselhos escolares. Em 2015, começamos a colocar nas escolas estaduais de Porto Velho e, a partir de 2017, com a eleição do vereador Luan e a insistência dele para a gente colocar também nas escolas municipais, passamos também e conseguimos colocar esse recurso direto nos conselhos escolares. Por que eu quero trazer isso? Porque a forma de economicidade que tem acontecido com essas obras tem sido sensacional. Uma creche Lazinho, uma quadra Lazinho, coberta aqui no bairro Pedrinhas, foi construída por R$130 mil. Pode chegar aqui na Escola São Pedro para checar, coisa linda, R$130 mil. Essa construção de refeitório auditório, cabe mais de 200 pessoas, na Escola Castanheira, com construção de 2 dispensas, deputado, com refeitório, com cozinha e tudo, também por R$130 mil. Então, eu quero apenas dizer para os senhores que esse modelo de colocar nos conselhos escolares funciona muito bem, tem dado muito certo, constrói-se pela metade do preço, estamos entregando 19 salas de aula e mais 24 serão construídas. Para concluir, só quero apenas agradecer a todos e dizer que muito obrigado. Obrigado. Nós suspendemos agora as breves comunicações, porque estamos entrando com um novo regimento na ordem do dia, às 16 horas e 30 minutos. Ficou o deputado Jair Montes para fazer uso da palavra somente.
inclusive até na, o deputado Jair Monte, se Vossa Excelência assim preferir, no intervalo das votações, Vossa Excelência terá um tempo para poder, até para a gente poder avançar. Encerrado, suspenso o grande expediente. E suspenso o grande expediente, passaremos à ordem do dia. Solicito ao senhor secretário que proceda à leitura das proposições recebidas. Requerimento de autoria da deputada Rosane Donadon, que requer à mesa diretora a concessão do voto de louvor ao Diário da Amazônia por sua contribuição na modernização da imprensa regional e atuação nos últimos 26 anos. Requerimento de autoria do deputado Cabidione Paixão, que requer voto de louvor para a guarnição de força tática do 1º Batalhão de Polícia Militar, 3º Sargento PM Cleidson Vidal de Melo, Cabo PM Alisson Thiago Lima Teixeira, Soldado PM Daniele Janaína Rezende, Soldado PM Jefferson Rafael Lima de Assis, ao salvar a vida de um idoso e do seu filho deficiente visual de um incêndio em residência no dia 22 de agosto de 2019, município de Porto Velho. Requerimento de autoria do deputado Lazinho da Fetago, requer reagendamento da sessão solene prevista para ser realizada no dia 29 de agosto de 2019, às 9 horas, no plenário de deliberação dessa Casa de Leis, para homenagear as escolas profissionais que desenvolvem o projeto Educampo, em Ji-Paraná, para o dia 26 de setembro, no mesmo horário e local. Requerimento de autoria do deputado Ismael Crispim, que requer aprovação de voto e louvor, senhores Paulo Aires de Almeida, técnico legislativo, idealizador e integrante Cláudio Alves da Silva, gestor operacional Igor Cruz, gestor do site Fábio Moraes, cinegrafista Mike Pinto, cinegrafista e técnico de logística Eliênio Nascimento, suporte administrativo responsáveis pela implantação da TV Ali. Requerimento de autoria do deputado Alex Silva, requer a realização de sessão solene dia 27 de setembro de 2019, às 9 horas, no auditório dessa Casa de Lei, com o objetivo de homenagear a atuação da Força Tática da Polícia Militar e Núcleo de Operações Aéreas, NOA, no estado de Rondônia. Requerimento de autoria do deputado Laerte Gomes, requer a mesa diretora que oficia a Superintendência de Desenvolvimento Econômico e Infraestrutura sede órgão do Governo do Estado de Rondônia para que informe quanto ao gerenciamento e a contrapartida das empresas beneficiadas com incentivos tributários desde a edição da Lei 1558, 26 de dezembro de 2005. Requerimento de autoria do deputado Anderson Pereira, que requer à Secretaria do Estado de Justiça informações acerca da deficiência do sistema de monitoramento de tornozeleiras eletrônicas de detentos beneficiados judicialmente por essa medida no âmbito do Estado de Rondônia. Requerimento de autoria do deputado Alex Silva, requer aprovação do voto de louvor pela relevante atuação de corpo. Relevante atuação do serviço do Corpo de Bombeiro Militar do Estado de Rondônia nas ocorrências de incêndio em vegetação no Estado de Rondônia. Requerimento de autoria, deputado Anderson Pereira, requer à Secretaria de Estado de Segurança, Defesa e Cidadania, SESDEC, com cópia ao Corpo de Bombeiro Militar do Estado de Rondônia, em caráter de urgência, informações quanto ao planejamento do retorno do serviço de moto resgate do Corpo de Bombeiro implantado pelo Governo do Estado no ano 2012 e interrompido em seguida por falta de efetivo. Requerimento de autoria do deputado Jair Montes, requer ao Poder Executivo extenso à Casa Civil e à Companhia de Águas e Esgotos do Estado de Rondônia, CAERD, do Estado de Rondônia, informações de eventual contratação de empresa de consultoria. Requerimento de autoria do deputado Jair Montes, requer ao Poder Executivo extenso à Casa Civil e à Secretaria do Estado de Saúde CESAL do Estado de Rondônia, requerimento de informações detalhadas referente aos contratos ativos de engenharia clínica e manutenção preventiva e corretiva na unidade da rede de saúde estadual. Requerimento de autoria do deputado Jair Montes, requer que seja oficiado a Direção Estadual de Energias no Estado de Rondônia e extenso à Agência Nacional de Energia Elétrica, ANEEL, para que possa conceder informações a respeito da interrupção de fornecimento de energia elétrica no município de Nova Mamoré. Requerimento
de autoria do deputado Jair Montes, que requer que seja oficiado ao Poder Executivo extenso à Casa Civil, Secretaria do Estado de Educação, SEDUC, do Estado de Rondônia, requerimento de informação detalhada dos recursos liberados e empenhados para a liberação do Programa de Apoio Financeiro PROAF do exercício financeiro em curso destinado a unidades educacionais pertencentes à rede de ensino público estadual. Requerimento, deputado Jair Montes, requer que seja oficiado ao Poder Executivo extenso à Casa Civil e à Secretaria de Estado de Educação. Requerimento de informações detalhadas das coordenadorias regionais de ensino, unidades escolares de ensino fundamental e médio, técnicos profissionais de educação de jovens e adultos pertencentes à rede pública do Estado de Rondônia. Requerimento de autoria do deputado Jair Montes, requer que seja oficiado ao Poder Executivo, extensa à Casa Civil e à entidade autárquica Assistência Técnica e Extensão Rural do Estado de Rondônia, EMATER. Requerimento de informações detalhadas das unidades operacionais da EMATER no Estado de Rondônia. Requerimento de autoria do deputado Jair Montes, que requer que seja oficiado a Direção Estadual da Energisa no Estado de Rondônia, para que possa conceder informações a respeito da interrupção de fornecimento de energia elétrica no município de Porto Velho. Requerimento de autoria do deputado Jair Montes, requer que seja oficiada a Direção Estadual de Energias no Estado de Rondônia, extenso à Agência Nacional de Energia Elétrica, ANEEL, para que possa conceder informações a respeito da interrupção de fornecimento de energia elétrica no município de Guajará-Mirim. Requerimento de autoria do deputado Ismael Crispim, que requer a mesa diretora desta Casa de Leis, que seja oficiada ao excelentíssimo senhor Marco Rocha, governador do Estado de Rondônia, que informe em regime de urgência sobre o descumprimento da lei de acesso à informação em decorrência da imposição irrestrita de negativa de acesso a dados públicos por meio do Sistema Eletrônico de Informações SEI. Requerimento de autoria do deputado Anderson Pereira Prós, que requer à Secretaria de Estado de Segurança, Defesa e Cidadania, SESDEC, e ao Comando-Geral da Polícia Militar, informações quanto à convocação dos aprovados no último concurso da Polícia Militar. Requerimento de autoria do deputado Ezequiel Neiva, que susta os efeitos da portaria 1719-2019 do DETRAN do Estado de Rondônia. Substitutiva ao projeto de lei 118 de 2019, que institui o novo programa de verticalização da produção agrícola do Estado de Rondônia. Prove. Lido as matérias, senhor presidente. Solicito ao senhor secretário proceder à leitura das matérias a serem apreciadas. Cumprimentar o vereador Michael Barroso, do município de Cabixi, está aqui presente. Filho do nosso amigo Bal, é Michael ou Micael, né? Mas acho que é Michael. Michael, né? Em nome do deputado Chiquinho, também lá do Cabixi, dos demais deputados. Comentar também o Fábio Gonçalves Luz, presidente da Câmara do município de Cabixi, em nome do excelentíssimo senhor deputado Chiquinho de Maté. Requerimento de autoria da deputada Rosângela Donadon, que requer à mesa diretora concessão de voto e louvor diário da Amazônia por sua contribuição na modernização da imprensa regional e atuação nos últimos 26 anos. Em discussão, no requerimento da nobre deputada, deputada Rosângela Donadon. Nova em discussão, em votação única. Os deputados favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Aprovado, vai expediente. Próxima matéria. Requerimento de autoria do deputado Cabo Johnny Paixão, que requer voto e louvor para a guarnição da Força Tática do 1º Batalhão da Polícia Militar, 3º Sargento PM Cleidson Vidal de Melo, Cabo PM Alisson Thiago Lima Teixeira, Soldado PM Daniele Janaína Rezende, Soldado PM Jefferson Rafael Lima de Assis, ao salvar a vida de um idoso e do seu filho deficiente visual de um incêndio em residência no dia 22 de agosto de 2019, município de Porto Velho. Em discussão, requerimento do nobre deputado Johnny Paixão. Nova em discussão, em votação única. Os deputados saudados pelos como estão, os contrários se manifestem. Aprovado, vai expediente. Próxima matéria. Requerimento de autoria do deputado Lazinho da Fetago, que requer reagendamento da sessão solene prevista para ser realizada no dia 29 de agosto de 2019, às 9 horas, no plenário de deliberações dessa Casa de Leis para homenagear as escolas e profissionais que desenvolvem o projeto Educampo, em Ji-Paraná, para o dia 26 de setembro, no mesmo horário e local. Em discussão, requerimento do nobre deputado Lazinho da Fetago. Não havendo discussão, em votação única, os deputados favoráveis, permaneçam como estão, os contrários se manifestem, aprovado, vai expediente.
Requerimento de autoria do deputado Ismael Crispim requer aprovação de voto e louvor aos senhores Paulo Aires de Almeida, técnico legislativo, idealizador, integrante Cláudio Alves da Silva, gestor operacional Igor Cruz, gestor do site Fábio Moraes, cinegrafista, Mike Pinto, cinegrafista e técnico de logística, e Eliane Nascimento, suporte administrativo, responsáveis pela implementação da TV Ali. Em discussão, requerimento do deputado Ismael Crispim. Não havendo discussão, em votação única, os deputados favoráveis permanecem como estão. Os contrários se manifestem. Aprovado. Vai expediente. Próxima matéria. Requerimento do deputado Alex Silva. Requer a realização de sessão solene dia 27 de setembro de 2019, às 9 horas, no auditório desta Casa de Lei, com o objetivo de homenagear a atuação de Força Tática da Polícia Militar e o Núcleo de Operações Aéreas, NOA, no estado de Rondônia. Em discussão, requerimento do nobre deputado Alex Silva. Não havendo discussão, em votação única. Os deputados favoráveis permanecem como estão. Os contrários se manifestem. Aprovado. Vai expediente. Próxima matéria. Requerimento de autoria do deputado Alex Silva. Requer aprovação de voto e louvor pelo relevante atuação do Corpo de Bombeiro Militar no estado de Rondônia nas ocorrências de incêndio e vegetação no estado de Rondônia. Em discussão, requerimento do deputado Alex Silva. Não havendo discussão, em votação única, os deputados favoráveis permanecem como estão. Os contrários se manifestam. É aprovado. Vai expediente. Próxima matéria. Veto total número 27 de 2019 do Poder Executivo. Veto total projeto de lei número 56 de 2019, de autoria do deputado Cabo Johnny Paixão. A matéria está sem parecer. Solicito o veto do número 27 de 2019. Solicito o deputado Jair Montes para conceder o parecer do veto pela CCJ e demais comissões pertinentes. O deputado Johnny Paixão, se quiser explicar o projeto, defender, Johnny Paixão. Eu só vou pedir, eu pedi licença para os nobres colegas deputados, que eu tenho uma consulta médica agora às 17 horas, e aí eu vou, veto, não tem, e aí o deputado Jean vai conduzir aqui a mesa até nós retornarmos. Desculpa, presidente. É aquele de 5% das vagas de trabalho de empresas prestadoras de serviço. É, na verdade, é destinado às mulheres que sofreram algum tipo de violência, correto? Esse aqui é um veto total ao projeto de lei de autoria do deputado Johnny Paixão, que assegura a reserva de 5% das vagas de trabalho nas empresas prestadoras de serviço do poder ao poder público do estado de Rondônia. O senhor tem alguma explicação, deputado, antes de eu dar aqui meu parecer? Presidente, a grande verdade é esse projeto, por analogia de alguns outros estados, a qual já aplica algo nessa natureza. Essa vaga é destinada somente às mulheres que sofreram algum tipo de violência, que estão sob proteção. Não há prejuízo algum, são pessoas que estão na zona de risco. Então, eu acredito aí que a PGE do governo do estado, nesse momento, está agindo equivocadamente. Bem como em alguns momentos aí, se os senhores perceberem, nós estamos fazendo projetos autorizativos ao governo do estado. Eu nunca vi isso. Projeto autorizativo, um deles, inclusive, vocês devem bem saber, que é sobre o Libras, né, nos cursos da Polícia Militar, Bombeiro Militar, Agente Penitenciário, Polícia Civil, onde já existe até esse profissional no quadro, está lá, somente autorizativo. Então, eu acredito que, até por conseguinte, é um erro neste momento. Haja vista que é autorizativo esse? O governo... Não, aqui ele não, é segura, esse... então não é não, não, autorizativo. Estou dizendo porque, por analogia, os outros, até os autorizativos estão sendo vetados. Até os autorizativos estão sendo vetados. E assim, tem uma frase lá no Colégio Militar que diz assim, Jean, que a palavra convence, o exemplo arrasta. O governo está falando em políticas públicas, falando em situações de alta vulnerabilidade, campanha contra contra, inclusive, aí, a campanha de proteção à mulher. E, nesse momento, esse projeto vem proteger justamente a mulher que é violenta, que sofre violência doméstica. E, nesse momento, ele tem a oportunidade de reparar esse dano
e não faz. Esse projeto já acontece em outros estados e, por analogia, eu acredito ser um erro do Executivo vetar um projeto dessa maneira. Deputado Paixão, só para colaborar com a excelência, presente. É uma motivação do governador, é, política ou respeitando a constitucionalidade ou legalidade, vetar o projeto. E aí cabe Vossa Excelência, junto com os pares aqui, manter ou derrubar esse veto e fazer uma gestão junto ao governo do Estado para que esse projeto de lei possa ser adotado pelo governo do Estado e, com certeza absoluta, o senhor vai ter êxito na sua demanda política. Presidente. Deputado Jair Montes, concluiu o seu relatório. Por mais que eu veja uma boa vontade do nobre deputado... Desculpa, presidente, só antes de ele aparecer... Só 30 segundos, finais. Só um minutinho. Nós vamos ter o parecer do relator e, em seguida, nós vamos ter a discussão do parecer, a discussão do projeto e depois a votação. Então, depois do parecer dele, nós podemos discutir o projeto e aí Vossa Excelência pode fazer a defesa dele para os deputados. Obrigado, presidente Jean. Por mais que eu veja a boa vontade do deputado Johnny Paixão, e é justo porque pregamos muito a questão da mulher... Mas é que ele coloca aqui que assegura, não está autorizando. Então, já está um projeto de lei já que tem que ser cumprido. Que 5% do trabalho, das vagas de trabalho nas empresas prestadoras de serviço ao poder público do Estado de Rondônia, contrate essas pessoas. Então, eu vou dar o parecer pelo veto total. Me perdoe, deputado, mas pelo veto total desse projeto. Boa noite, senhor presidente. Só um minutinho. Em discussão, o parecer do eminente deputado Jair Montes, favorável ao veto. Não há deputados a discutir o parecer. Em discussão, o projeto. Para discutir o projeto, senhor presidente. Presidente. Só um minutinho. O parecer, os deputados favoráveis, mantenham-se como se encontram para aprovar o parecer. Deputado, aprovado o parecer. Em discussão, o projeto. Só... Senhor presidente, só questão de ordem. Neste caso, eu registro meu voto contra o parecer. Então, fique registrado o voto contra, de Vossa Excelência. Deputado, voto do deputado... Contra o parecer, eu gostaria de ter explicado antes. Veto. Porque ali não diz que vai ter gasto. Mas o parecer independente, nós vamos ter a votação do veto. Okay. Então é importante que no veto se registre o voto de Vossa Excelência, que é nominal. O parecer do deputado, nós temos aqui duas manifestações contrárias ao parecer do relator Jair Montes. Então está registrado, está dois votos. Obrigado. Contrários ao parecer. Em discussão, o veto... Deputado Johnny Paixão, para discutir o veto. Caros companheiros, nobres deputados, não há prejuízo algum ao erário. Ali, no texto, no corpo do projeto, diz que dentre as contratações que ele já terá que fazer, ele vai ter que fazer as contratações, essas vagas sejam aí selecionadas as pessoas que estão sofrendo esse tipo de abuso, que são reféns dentro do seu próprio lar. Eu não estou dizendo para ele que ele vai ter que criar novas vagas para que ele possa comportar essas pessoas. Ele já vai ter essa contratação. Se ele tem 100 funcionários para ser contratado a determinada empresa, Adelino, continua com 100 funcionários. Somente aí... Então, para que existe cotas? Está lá cotas no racial, cotas de índio, não sei o quê. E agora, gente, não está gerando prejuízo algum ao erário. Aquelas vagas já existem, são somente separando... aquelas que estão sofrendo algum tipo de violência aí, que na verdade estamos tirando as amarras e as mordaças dessas mulheres que são violentas, estão sofrendo violência dentro do seu próprio lar. Obrigado, deputado Paixão. Ainda para discutir o projeto, senhor presidente. Projeto só, senhor presidente. Quero me congratular aqui com o deputado, deputado Johnny Paixão e fazer uma análise breve aqui do que o projeto propõe. Bom, primeiro que para se vetar um projeto, ele tem que ser ou inconstitucional, ele tem que gerar despesa, ou ele pode não ser interesse do governo. Pode não ser interesse do governo. Né? Então, é normal o governo vetar, porque não é interesse do governo. Agora, o que é o projeto? O projeto está assegurando, ou está solicitando para que o Estado dê condições às mulheres... que foram vítimas de violência doméstica e que
para elas terem a sua liberdade, elas precisam ter, ter condições melhores para poder se sustentar, para poder viver. Não viver na dependência do abrigo somente ou da proteção somente. Então, o projeto só vem a contribuir com um tema que nós lutamos aqui dentro dessa casa, inclusive, para que a gente acabe com isso no estado de Rondônia, que é um dos estados mais violentos do Brasil. Esses dias, senhor presidente, foi vetado o botão do pânico, um projeto de botão do pânico. Ou seja, nós trouxemos aqui esta casa palestrantes, fizemos o maior trabalho de divulgação e na última hora, pof, vetou o botão do pânico, porém eu entendi que talvez seria, gera uma despesa. Deixa eu só ler aqui qual o motivo do veto. Não é vice-iniciativa. Aqui compete privativamente a União legislar sobre direito civil, comercial, penal, processual, eleitoral, agrário, marítimo, agro e especial do trabalho. Importante esclarecer que não pode o Estado de Rondônia criar reserva de vaga para determinados grupos da população na sociedade empresária privada ou somente prestado a serviço. Tudo bem, deputada Adelino. Eu estou só lendo o motivo do veto. Isso aí, deputado, só para me concluir, senhor vamos presidente. Vamos concluir a discussão. Só para me concluir. E vamos colocar em votação. Só para me concluir. O entendimento aí não é legal, não é de lei, é político. Ele diz no final que o Estado de Rondônia não pode criar ou dar privilegiar um grupo. Está dizendo isso. Não pode privilegiar um grupo quando é um grupo comum, mas quando é a sustentação e a liberdade de uma pessoa que já viveu a vida submissa, presa e castrada, possa poder ter a liberdade de viver. Por isso eu meu voto vai ser contrário ao veto. Obrigado, e em favor, deputado, ao projeto do deputado Johnny Paixão. Ainda para discutir, deputado? Só peço para que a gente possa... Só vou fazer na discussão. Presidente, só vou fazer o registro do voto. Eu vou acompanhar o autor do projeto. Muito bem. Encerrada as discussões e votação. Eu quero acompanhar também o autor do projeto. Vamos ter a oportunidade de votar agora, nominalmente. Encerrada a discussão e votação, veto número 27/2019. Presidente, só para esclarecer, o sim acompanha o veto, não derruba o veto? Com os favoráveis ao veto. Se tornou. Quem é favorável ao veto, vota sim. Vota não ao veto, quem é contra o veto e a favor do projeto. Caminha aí ao todo. Os favoráveis votarão sim e os contrários votarão não ao veto. É manutenção, não é derrubada. Bota o dedo agora, tio. Esperar acender. Não, já acendeu, já está apagando. Tá, não está acendendo, não. Vai botar o dedo aí. Agora sim. Você votou não? Ah, então deixa eu votar não. Deixa eu votar não. Daí eu vou votar com o deputado. Eu vou votar sim, porque não apareceu, eu vou ficar mudando. Eu vou votar não. Temos deputado Aécio da TV, deputado Alex Redano, Alex Silva, Edson Martins, Marcelo Cruz. Mas ainda falta o S da TV e o Alex Redano. Edson Martins. Não está registrando, presidente. Montes. Deu. A S da TV. Já deu 13. Não, deu 12. 12. Vota. Troca seu voto. Ajuda. Alex Redano, Alex Silva. Não está presente. Com 12 votos não, apenas 2 sim, o veto está mantido. Vai ao expediente. Matéria seguinte, secretário.
Veto total número 28, 2019. Poder Executivo ao projeto de lei número 100, de autoria do senhor deputado Anderson Pereira, que dispõe sobre a cassação da inscrição estadual de empresas que comprovem maus tratos a animais e da outras providências. Senhores deputados, sem parecer da Comissão de Constituição e Justiça, coloco o deputado Adelino Folador para relatar o projeto. Presidente, posso explicar o projeto? O relator até entender as nossas argumentações constitucionais. Só para o relator entender os nossos argumentos pela constitucionalidade do projeto, é o artigo 24, inciso 6 da Constituição Federal, dispõe sobre a competência concorrente da União, do Estado e do Distrito Federal de legislar sobre a flora, caça, pesca, fauna, animais de conservação de natureza, de defesa dos solos e dos recursos naturais. E, ademais, o parágrafo 2º do artigo 24 da Constituição Federal afirma que a legislação sobre as normas gerais não exclui a competência dos Estados, porque o Estado alegou nesse veto que não seria competência do Estado legislar sobre essa matéria, mas o contrário. Existem argumentos constitucionais no artigo 24 da Constituição Federal que a gente pode concorrentemente legislar, sim. Então, é uma matéria constitucional. Eu já fui relator na Comissão de Orientação e Justiça desse projeto e, com certeza, não temos dúvida que nós temos competência para votar. Então, nós somos a mensagem 129, veto total, e nós somos pela rejeição do veto, em função que, é claro que se tiver maus-tratos, for comprovado, não é qualquer caso, né? tem que comprovar se tiver maus-tratos, com certeza. Então, nós somos pela rejeição do veto. Presidente. Questão de ordem. Só um minuto. A hora que ele emitiu o parecer, nós vamos agora discutir o parecer do deputado. Parecer, deputado Adelino Falador, pela rejeição do veto, pelas comissões permanentes, em discussão, o parecer do deputado Adelino Falador. Deputado Eider Brasil, presidente, nobre amigo Jean. Assim como foi feito em outros casos, muitas vezes os projetos passam por essa casa de leis e pelos deputados não fazerem parte de todas as comissões, isso é óbvio, né, a gente acaba passando pelos projetos e quando vem uma resposta com o veto do Poder Executivo, muitas vezes o parecer do veto não nos chega, né, a que nós possamos tomar ciência. E, se possível, eu gostaria de pedir que fosse relatado, assim como no outro caso, qual foi o parecer da DITEL, do Poder Executivo. Que compete privatizamente, mesma defesa, civil, comercial, tal, que é da União. É a mesma, mesmo, copiaram o mesmo artigo. É um parecer político. Acaba ser uma situação Ctrl V, Ctrl C. É um parecer político, mas o artigo 24 da Constituição é claro. Só pegar aí e ver. Concorrentemente, o Estado pode legislar sobre essa matéria. Então, ela não é uma matéria inconstitucional. Perfeito, obrigado. Está discutindo o projeto ou não? Para discutir o parecer. Parecer, não. Eu peço aos nobres deputados que esse projeto de lei, se tornando lei, com certeza, só vai ocorrer em casos tendo devido processo legal. Não vai chegar a uma empresa ou do tipo maltratou um animal, vai suspender CNPJ. Não é assim. Vai ter todo devido processo legal, toda a investigação criminal nesse sentido. Então, não é algo que vai ser sem cumprir os requisitos constitucionais, não. O excelente já acabou até discutindo o projeto, mas encerrada as discussões do parecer e votação, o parecer que acaba de ser emitido. Os deputados favoráveis permaneçam como se encontram, os contrários se manifestem. O parecer foi aprovado pela rejeição do veto. Em discussão, única em votação, veto total,
Veto total número 28. Eu quero discutir o projeto antes de votar, presidente. Para discutir o projeto, deputado. Presidente, eu vou votar na manutenção do veto, que me perdoe o deputado Anderson do Sergipe-Peron, porque muitas das vezes você tem uma grande empresa e às vezes um funcionário pode errar, como aconteceu lá, acho que foi em São Paulo, foi Rio de Janeiro, com uma grande atacadista de bater no cachorro, matar o cachorro, alguma coisa parecida. E aí, se for levar em conta esses critérios e fechar uma empresa desse porte, a gente vai chegar longe. Eu acho que tem mais a questão de cultura, educação, do que justamente você fazer uma punição tão severa que às vezes o dono nem consegue acompanhar os seus funcionários, que são tantos, né? Você tem hoje irmãos Gonçalves. Eu vi agora uma condenação aos irmãos Gonçalves, achei esdrúxula. Colocaram iogurte vencido, e aí o cliente foi lá, entrou na justiça e condenou o seu João e a esposa dele, que são donos da loja. E aí ele coloca o seguinte: eu tenho tantos funcionários, e a responsabilidade minha é de o funcionário chegar lá e trocar da gôndola o que está vencido, né? Então a justiça acabou condenando os proprietários. Então eu vou votar pela manutenção do veto. Mas para isso teve um devido processo legal. Deputado Anderson, vamos botar em votação, encerrada a discussão e votação. Os deputados favoráveis votarão sim, os contrários votarão não ao veto. Não sim, manter o veto, não derrubar o veto. Mas a decisão da matéria, ela é política. Não é constitucional, porque a matéria é constitucional. É o grande fator aí, deputado Ades, é como é avaliar isso, entendeu? A punição que pode dar uma empresa aí, como é que comissão que vai julgar? Deputado Alex Redano. Vossa Excelência. As delegacias competentes. As delegacias que apuram. Nós não estamos tendo condição nem de recolher esses animais na rua, quanto mais fazer um julgamento desse, né? Então. Redano? Vamos, Redano. Redano? Com 9 votos contra e sim, e 5 sim. A matéria está, o veto está mantido. Vai ao expediente. Próxima matéria, senhor secretário. Encerrado a ordem do dia, senhor presidente. Encerrada a ordem do dia. Nada mais havendo a tratar. Invocando a proteção de Deus e antes de encerrar a presente sessão, convoco sessão extraordinária para em seguida, a fim de apreciar as seguintes matérias. Em condições regimentais. Está encerrada a sessão. Já convocou a próxima. Vamos registrar a presença para a extraordinária. Só mais tarde. Será que vamos conseguir jogar até o final? Agora a gente começa aqui. Aqui, vamos lá. Já deu, zero aí o painel. Já zerou, rapaz. Que valeu? Presidente, sob a proteção de Deus e em nome do povo rondonense, declaro aberta a 35ª sessão extraordinária da primeira sessão legislativa ordinária da 10ª legislatura. Solicito ao senhor secretário proceder à leitura da ata da sessão extraordinária anterior. Senhor presidente, peço a dispensa da leitura da ata. Está dispensada a leitura da ata da sessão anterior e determina sua publicação no Diário Oficial da Assembleia Legislativa. Passemos à ordem do dia. Não há oradores inscritos. Eu só queria uma questão de ordem, se eu me permitisse.
Solicito ao senhor secretário proceder à leitura das matérias a serem apreciadas. Uma questão de ordem. Em segunda discussão e votação, projeto de lei número 112, 2019, que dá a denominação de Luiz Adão Bispo à ponte que transpõe o rio Barão de Melgaço, ligando os setores de Barão de Melgaço ao Roosevelt. Em segunda discussão e votação, projeto de lei 223, 2019, de autoria do deputado Adelino Folador, que institui o Dia da Padroeira do Estado de Rondônia. Em segunda discussão e votação, projeto de lei número 232, de 2019, deputado Adelino Folador, que altera e acrescenta dispositivos à Lei 2366, de 15 de dezembro de 2010. Em discussão única, projeto de decreto legislativo 79 de 2019, de autoria do deputado Ezequiel Neiva. Presidente, questão de ordem. Pois não, deputado Jean Montes. Presidente, rápido, eu só quero aqui cumprimentar os novos policiais militares que estão aqui. Em pequeno número, são 403. Nós temos um pequeno número aqui que vieram reivindicar essa casa o direito de, do concurso e do curso que fizeram adentrar no serviço público. Falar para eles que nós estamos, como deputados, assembleias antenados, claro, entrando também em consonância com o governo do Estado de Rondônia, através da Casa Civil, para que possamos buscar o melhor caminho, buscarmos a harmonia, para que possamos, essas pessoas que fizeram o concurso e o curso, que possamos adequá-los ainda o mais rápido possível. Então, peço a Deus, líder do governo dessa casa, que o governo encontre o caminho para que nós possamos aí trazer esses jovens aí que fizeram os seus cursos, para que eles possam ingressar rapidamente aqui em Rondônia no seu trabalho de servidor público da área da segurança. Eu quero também, deputado Jair, congratular com o mesmo assunto. Diz que o governador vai entrar via de Brasília e vai falar com o pessoal. O pessoal está reunido lá. Espero que seja notícia aí de Brasil. Tomara que a notícia seja boa. Teve uma reunião hoje de toda a equipe dos secretários. E como o governador vai falar de Brasília para eles, eu creio que vai ser notícia boa. Então, nós estamos torcendo que seja positiva para chamar os 413 funcionários que, com certeza, fizeram academia, fizeram esse trabalho todo. Muitos pediram as contas dos serviços que estavam contratados. Uns vieram do interior, ficaram o tempo todo aqui pagando despesa. E agora não tem como voltar para casa sem emprego. E o Ezequiel sabe aí que policial, ele já prendeu gente, ele já se expôs, ele já é testemunha de muitas prisões aqui, já trabalhou em presídio lá e agora ele não pode ficar exposto na rua sem ter todo o seu direito e estar preservado e está contratado como policial. Então, faço votos que o governador, eu tenho certeza, a sensibilidade do governador vai ser pela contratação dos 403, os técnicos, o comandante-geral da Polícia Militar, parabenizar, que também está torcendo que isso aconteça, está batalhando. Então, para nós, com certeza, vai dar certo. Obrigado. Questão de ordem, presidente. Gostaria também de ressaltar que vários amigos, colegas do interior do Estado fizeram esse curso de soldado. Muitos deixaram seus familiares, prestaram serviço para o Estado, seja em presídio, seja fazendo patrulha. E nós, já entramos em contato aí também com o governo. E o governo ficou aí de analisar essas contratações, visto que essas pessoas foi depositada uma esperança para eles. E de última hora foi dada a notícia da não contratação. Então, é um pedido aí do parlamento de Rondônia sobre análise criteriosa para que esses policiais tenham a oportunidade de ser contratados e exercer a função a qual passarem pelo treinamento. Então, fica aí a nossa congratulações com todos esses soldados que tiveram esse curso aí, principalmente que se esforçaram muito, e tem um sonho aí para ser realizado e estão no aguardo. Obrigado, presidente. Obrigado, senhores deputados. Eu queria fazer aqui o voto de que todos nós somos solidários a essa questão e que
fique registrado o apoio da Assembleia Legislativa a todos os nossos futuros policiais militares, que farão com toda certeza Rondônia ser um estado mais seguro. Mas nós precisamos avançar na votação. Nós temos aqui vários projetos em segunda votação, depois temos a primeira votação de outros inúmeros projetos. Em sequência, nós vamos ter a segunda votação desses projetos. Só a nível de informação, está havendo uma reunião lá no Centro de Ensino da Polícia Militar, na DE, e para esse secretário de Segurança, comandante da PM, está indo para lá. E a grande maioria dos formandos da PM estão lá. A gente espera que tenha, deputado Eide, um bom encaminhamento nesse sentido para resolver de vez essa solução. E eu sei que todos os deputados são solidários, o presidente da Assembleia, todos são solidários com essa causa. Obrigado, deputado. Em segunda discussão e votação, o projeto de lei número 112/2019 do deputado Eider Brasil, da denominação de Luiz Adão Bispo, a ponte que transpõe o rio Barão do Melgaço, ligando os setores do Barão do Melgaço ao Roosevelt, linha 40, no município de Pimenta Bueno. Em votação. Os deputados favoráveis permaneçam como se encontram, os contrários se manifestem. O projeto está aprovado, vai ao expediente. Próxima matéria, senhor secretário. Projeto de lei número 223/2019, de autoria do deputado Adelino Folador. Em segunda discussão e votação, o projeto de lei número 223/2019... A autoria do deputado Adelino Folador institui o Dia da Padroeira do Estado de Rondônia. Em discussão, em votação. Os deputados mantenham-se como se encontram e os contrários se manifestem. Os favoráveis mantenham-se como encontram-se e os contrários se manifestem. O projeto está aprovado, vai ao expediente. Matéria seguinte, senhor secretário. Projeto de lei número 232/2019, de autoria do deputado Adelino Folador. Em segunda discussão e votação, projeto de lei número 232/2019, autoria do deputado Adelino Folador, altera e acrescenta dispositivo à lei número 2366, de 15 de dezembro de 2010, e dá outras providências. Em discussão, em votação, os deputados favoráveis permanecem como se encontram, os contrários se manifestem. O projeto está aprovado, vai ao expediente. Próxima matéria, senhor secretário. Projeto de decreto legislativo número 79/2019, de autoria do deputado Ezequiel Neiva. Em discussão única e votação, projeto de decreto legislativo número 79/2019, de autoria do deputado Ezequiel Neiva, susta os efeitos da portaria número 1719/2019, DETRAN, de 14 de agosto de 2019, que estabeleceu procedimentos e critérios complementares de habilitação para realização de serviços por pessoa jurídica de direito privado, de vistoria de identificação veicular no âmbito do Estado de Rondônia, que preenche as condições estabelecidas pela referida portaria na resolução CONTRAN 466/2013. A legislação aplicável publicada no Diário Oficial do Estado, número 154, de 20 de agosto de 2019. Falta o parecer da comissão pertinentes. Para relatar a matéria, deputado Adelino Folador. É um decreto que susta. Do decreto legislativo 79/2019, de autoria do deputado Ezequiel Neiva, susta os efeitos da portaria 1719/2019 DETRAN, de 14 de agosto de 2019, que estabelece procedimentos e critérios contemplando a habilitação para regularização de serviço por pessoa jurídica no direito privado de vistorias de identificação vincular no âmbito do Estado de Rondônia, que preencha as condições estabelecidas pela referida portaria na resolução
CONTRAN, número 466/2013, e a legislação aplicável publicada no Diário Oficial do Estado, número 154, de 20 de agosto de 2019. Aqui está, a lei não justificará o direito adquirido a ato jurídico perfeito é a coisa julgada. Não será objeto de deliberação na proposta da emenda. Esse projeto, o Ezequiel, deputado Ezequiel, poderia relatar para a gente ter um pouquinho o objetivo... Senhor deputado, se o senhor quiser, eu posso indicar o deputado Ismael Crispim para ser o relator. Porque a gente, eu estou uma dúvida também, não sei o que. Pode ser, deputado, não sei o que é o Neiva. Poderia então. Só dar uma explicação que eu não estou entendendo. Deputado Adelino, se o senhor achar melhor, o deputado Ismael Crispim relata a matéria. Melhor. E Vossa Excelência, que faz parte da Comissão da Constituição e Justiça também. Pode então, ser. Então, vamos passar a relatoria ao deputado Ismael Crispim para que ele possa emitir o parecer e justificar o seu parecer. Ok, em seguida a gente discute a matéria. Isso. Senhor presidente, primeiro, parabenizar o deputado Ezequiel Neiva, que prova que o parlamento está acordado e sempre muito atento a tudo que acontece. O DETRAN publicou a portaria 1719 de 2019. Dentro da portaria, ele cria taxa, ou seja, ele cria um tributo. Essa competência não é da autarquia, essa competência é da Assembleia Legislativa. Logo se percebe aqui uma usurpação no poder de legislar. E a Assembleia Legislativa precisa estar acordada a isso, porque nós fazemos vários projetos aqui. Por outro lado, no sistema de freios e contrapesos, o governo, o Poder Executivo também cuida, e é por isso que nós recebemos vários vetos. Então, a atenção do deputado Ezequiel Neiva em relação ao tema, quando o DETRAN emite uma portaria criando taxa, é preciso estar acordado. O parecer desse relator é favorável ao decreto, senhor presidente. Obrigado, deputado Ismael Crispim. Em discussão, parecer que acaba de ser emitido pelo deputado, o senhor deputado Ismael Crispim. Em discussão, o parecer. Eu, presidente. Deputado Jair Montes, deputado Jair Montes Oliveira. Presidente, nesse caso, é por isso que é importante a gente estar atento ao que chega a essa casa. Tanto o projeto de deputados, quanto o projeto do executivo. Eu faço parte hoje ajudando o governo do estado de Rondônia e deixei bem claro ao coronel Marcos Rocha, governador Marcos Rocha, que tudo aquilo que vier de encontro à necessidade e de encontro à benfeitoria do povo de Rondônia, deputado Ezequiel Neiva, tenha certeza, terá meu voto e, acima de tudo, terá uma postura firme minha aqui nessa casa. Mas aquilo que eu entender, deputado Chiquinho, que não, aí eu estou fora. Eu sou assim. Para concluir, tá, vou. Tem assim, tem um posicionamento. Então, eu quero. Isso que o deputado Crispim acaba de ler e o deputado, através da autoria do deputado Ezequiel Neiva, é um absurdo. O Detran fazendo um caso desse. Há algo que é competência dessa casa e um cidadão que não tem um voto, ou sei lá quem foi, faz um negócio por decreto. Então, isso aí é algo que nós temos que conversar na Casa Civil o que está acontecendo. Isso não pode acontecer. Então, desde já, tem meu voto já no parecer do relator e também meu voto já depois na votação. Cerrada a discussão do parecer em votação. Os deputados favoráveis ao parecer permaneçam como se encontram, os contrários se manifestem. O parecer foi aprovado. Em discussão única e votação, projeto de decreto legislativo número 79/2019. Presidente, de autoria do deputado Ezequiel Neiva. Encerrada. Em discussão, né, presidente? Em discussão. Eu quero parabenizar o deputado Ezequiel Neiva por estar
atento a essas situações. Mas não podemos deixar que essa casa seja deixada de lado, deputado. Criar taxa por portaria e fazer com que nós, que somos representantes do povo, não trazemos o tema para discussão aqui nessa casa. Parabéns pela sua atuação como deputado, por estar atento a essas condicionantes que alguns órgãos do governo estão fazendo, não respeitando o direito nosso aqui de legislar e representar o povo de Rondônia. Obrigado, ainda deputado. Ainda em discussão, deputado Ezequiel Neiva. O parecer do nobre relator, deputado Crispim, já foi bem explicativo, mas é justamente isso, uma usurpação de autonomia em que o nosso nobre diretor do DETRAN estaria fazendo aqui com esta casa. Então, nós tivemos essa iniciativa e apresentamos esse decreto. Logicamente, com certeza, o diretor, após, será ouvido, será convocado, será esclarecido e tudo ficará ao normal, mas a priori ele está se usurpando uma atribuição que é legítima aqui da Casa de Leis. Muito obrigado, deputado Ezequiel Neiva, deputado Adelino Fador, para discutir o projeto. Nós estamos esperando aqui um projeto para diminuir as taxas do DETRAN, que está muito caro e não podemos jamais aumentar. Nós temos que facilitar. Então, se for ilegal que foi criado com portaria, também somos com certeza. Obrigado, deputado, deputado Ezequiel, pela iniciativa louvável. Obrigado. Adelino Falador, não é a primeira vez que o DETRAN faz isso, né? Nas legislaturas passadas, de forma corriqueira, acontecia muito isso, e decretos legislativos sustavam portarias. E, mais uma vez, parabéns, deputado Ezequiel Neiva, parabéns, deputado Ismael Crispim, pela linha de raciocínio na hora de conceder o parecer. Encerrada a discussão e votação. Os deputados favoráveis permaneçam como se encontram e os contrários se manifestem. Está aprovado. Vai ao expediente. Próxima matéria, senhor secretário. Projeto de lei 66/2019, de autoria do Poder Executivo. Em primeira discussão e votação, projeto de lei número 66/2019, autoria do Executivo, autoriza o Poder Executivo a abrir crédito suplementar por excesso de arrecadação até o valor de R$ 1.811.241,32, em favor da unidade orçamentária Fundo Penitenciário FUPEM. A matéria já se encontra com os pareceres. Em discussão, o projeto. Presidente, é encaminhar a votação sim de todos os deputados, pedir o apoio. O líder do governo está aqui, não é o vice-líder, mas pediu apoio. O deputado Anderson, como servidor público, também agente penitenciário. A gente está acompanhando de longe que o sistema penitenciário não está bem. Então, a gente precisa hoje ter esses recursos que a Assembleia, a cada momento, a cada sessão, vem colocando, para que nós possamos ter aí uma questão mais tranquila. Sabemos que o servidor hoje reivindica aí o seu direito a pelo menos realinhamento salarial, não está conseguindo isso, e a gente tem aí a oportunidade de estar aprovando os fundos para que o sistema possa funcionar de maneira mais tranquila. Encerrada a discussão e votação. Os deputados favoráveis permaneçam como se encontram e os contrários se manifestem. Está aprovado. Vai à segunda discussão e votação. Próxima matéria, senhor secretário. Projeto de lei número 116/2019, de autoria do Poder Executivo. Matéria encontra-se sem parecer das comissões. Falta parecer. De agropecuária e finanças. Matéria encontra-se sem parecer, nomeio o deputado Adelino Falador para relatar o projeto. Projeto de lei 116/2019, mensagem 85, institui o sistema unificado estadual de sanidade, agropecuária familiar, artesanal, de pequeno porte, de Rondônia e da outras providências. Somos de parecer favorável, senhor presidente, pelas comissões pertinentes. Em discussão, o parecer que acaba de ser emitido. Ninguém para discutir o parecer. Em votação, parecer. Por favor. Esse projeto, por favor, explica ele para nós aí. Projeto
Eu vou pedir para o relator ler a emenda para que a gente possa ter ciência. Esse projeto eu já tinha dado relatório, já tinha relatório aqui, mas eu deixo, eu tenho uma emenda do deputado Crispim, que ele... A emenda do... Projeto do governo, presidente? É aquele do SUAF. SUSAF. É do governo, não é isso? É. A iniciativa. A sua emenda não está aqui, Crispim, mas... Pedi vista, então. Eu peço vista do projeto, senhor presidente. Em votação, em discussão, o parecer que acaba de ser emitido. Peço vista do projeto, senhor presidente. Vistas concedida ao deputado Lazinho da Fetagro. E próxima matéria, senhor secretário. Mas aí... Projeto de lei número 118/2019, de autoria do Poder Executivo. Projeto de lei em primeira discussão e votação. Projeto de lei número 118/2019, autoria do Poder Executivo, com substitutivo. Projeto com substitutivo sem relator, sem parecer o substitutivo. Nomeio o deputado Ismael Crispim para relatar. Daqui. Para relatar, deputado Delino Folador. Esse projeto de lei 118/2019, mensagem 90, institui o novo programa de verticalização de pequena produção. Nós tínhamos, nós estamos votando aqui, dando parecer, pela um substitutivo do deputado Ismael Crispim. Foi muito discutido na comissão de agricultura hoje e nós somos parecer favorável com substitutivo. Algumas dúvidas que houve já foi tirada, foi pedido informação. Somos de parecer favorável, senhor presidente, pelas comissões pertinentes. Em discussão, parecer que acaba de ser emitido pelo deputado Delino Falador. Senhor presidente, só para reforçar aqui, esse projeto, tanto esse projeto quanto o SUSAF, são duas propostas do governo do Estado que atende um clamor da sociedade rondoniense. E nós fizemos uma peregrinação pelo Estado, fizemos uma discussão em torno desse projeto. Agradecer ao deputado Lazinho, que participou fazendo indicação de várias emendas no projeto, noticiar... Só do PROV, aqui é o PROV. Só uma pergunta, é do PROV, não é isso? Do PROV. As emendas que nós colocamos, elas foram aceitas? Isso, nem todas, mas por questão de técnica legislativa só. Né? Algumas foram acolhidas, outras não. É porque o deputado Adelino havia me dito que somente uma tinha sido aceita. Mas foi feito um substitutivo e dentro do substitutivo... É porque assim, as emendas que o senhor ofereceu, na elaboração que a gente já estava fazendo, como estava na minha relatoria, certo, já estava contemplada. Certo. Entendeu? Aí, por exemplo, como já estava contemplado, não tinha por que acolher mais, já estava contemplado. Certo. O que não estava contemplado, teve uma situação só que era uma questão de redação do texto, tranquilo, e a outra nós acolhemos dentro do projeto. Encerrada a discussão e votação, parecer. Os deputados favoráveis ao parecer permaneçam como se encontram, os contrários se manifestam. O parecer foi aprovado.
Em discussão, em primeira discussão e votação, projeto de lei número 118 de 2019, com substitutivo, de autoria do Poder Executivo, institui novo programa de verticalização da pequena produção, agricultura agrícola do Estado de Rondônia, PROV. Senhores deputados, em discussão, o projeto que acaba de ser lido, não havendo quem queira discutir, em votação. Os deputados favoráveis permaneçam como se encontram, os contrários se manifestem. Aprovado, vai a segunda discussão e votação. Próxima matéria, senhor presidente, senhor secretário. Projeto de lei número 150 de 2019, de autoria do Poder Executivo. Em primeira discussão e votação, projeto de lei número 150 de 2019, autoria do Poder Executivo, autoriza o Poder Executivo a abrir crédito suplementar por excesso de arrecadação até o valor de R$ 150 mil em favor da unidade orçamentária Fundação de Amparo ao Desenvolvimento das Ações Científicas e Tecnológicas e Pesquisas do Estado de Rondônia, FAPERO. Em discussão, não havendo quem queira discutir, votação. Os deputados favoráveis permanecem como se encontram, os contrários se manifestem. Aprovado, vai a segunda discussão e votação. Próxima matéria, senhor secretário. Projeto de lei número 159 de 2019, de autoria do Poder Executivo. Senhores deputados, em primeira discussão e votação, projeto de lei número 159 de 2019, autor Poder Executivo. Autoriza o Poder Executivo a abrir crédito suplementar por superávit financeiro até o valor de R$ 1.277.077,57, em favor da unidade orçamentária Femeron. Falta parecer das comissões de Constituição e Justiça, Finanças e Orçamento para relatar o projeto, deputado Adelino Folador. Pelas comissões pertinentes. Passagem 124, projeto de lei 159 de 2019. Autoriza o Poder Executivo a abrir crédito suplementar por superávit financeiro até o valor de R$ 1.277.077,57 em favor da unidade orçamentária Fundo de Hematologia e Hemoterapia do Estado de Rondônia. Femeron. Estamos de parecer favorável, senhor presidente, pelas comissões pertinentes. Parecer favorável, deputado Adelino Falador. Em discussão, parecer. Não havendo quem queira discutir, em votação. Os deputados favoráveis permaneçam como se encontram, os contrários se manifestem. Está aprovado o parecer. Em primeira discussão e votação, projeto de lei de autoria. Projeto de lei número 159 de 2019, de autoria do Poder Executivo. Não havendo quem queira discutir, em votação. Os deputados favoráveis permaneçam como se encontram, os contrários se manifestem. Aprovado. Vai a segunda, segunda discussão e votação. Próxima matéria, senhor secretário. Projeto de lei número 160 de 2019, de autoria do Poder Executivo. Em primeira discussão e votação, projeto de lei número 160-2019, Autoria do Poder Executivo, altera o objetivo do programa 1242 e cria a ação 1372. Construir e ampliar unidades prisionais nas leis número 4.554, de 7 de janeiro de 2019, e 4.455, de 7 de janeiro de 2019. O projeto já está com os pareceres das comissões permanentes. Em discussão, em primeira discussão e votação, projeto número 160 de 2019. Senhor presidente. Para discutir, deputado Anderson Pereira. O líder do governo não está aí, né? Eu queria esclarecer essa matéria. Quem pode? Quem foi o relator na CCJ? Acho que foi ele. Chiquinho da Maté. Chiquinho da Maté na... Na CCJ? Não. Na
Comissão de Finanças. O senhor foi o relator dessa matéria? Dessa matéria na CCJ. Qual a ementa? A ementa é a... Altera o objetivo do programa 1242 e cria a ação 1372. Ah, eu lembrei. Obrigado, senhor presidente. Bem. Não havendo quem queira discutir, votação. Os deputados favoráveis permaneçam como se encontram, os contrários se manifestem. Está aprovado e vai à segunda discussão e votação. Próxima matéria, senhor secretário. Projeto de lei número 162 de 2019, de autoria do Poder Executivo. Em primeira discussão e votação, projeto de lei número 162 de autoria do Executivo, acrescenta código ao quadrado das fontes, destinações de recursos dispostos no parágrafo 9º do artigo 5º da lei número 4.337, de 24 de julho de 2018, que dispõe sobre as diretrizes para elaboração da lei orçamentária de 2019. Para relatar, deputado Ismael Crispim, pelas comissões pertinentes. Não vou entender esse projeto. Senhor presidente, a matéria tem um viés orçamentário. E ela pretende aqui acrescentar o Código 54, dentro da nossa LDO, de recursos provenientes do Fundo Nacional de Segurança Pública, ao quadro das fontes de destinações de recursos constantes da Lei 4.317, 24 de julho de 2018. Qual que é o entendimento? Eu não gosto disso, de ter que discutir uma matéria que pode ser complexa, né, em tempo recorde, como aqui nesse momento. Qual que é o meu entendimento aqui? Não há óbice nenhum, porque você só cria a fonte para o recebimento de recurso federal. É isso mesmo. Vossa Excelência lendo a matéria agora, essa matéria foi discutida com o presidente por se tratar de se criar recurso federal. Um elemento para receber esse recurso federal. Então, nós estamos aqui votando a lei, dando abertura para que isso seja possível. Então, dessa forma, com esse entendimento, o parecer é favorável, senhor presidente. Mas toda cautela é muito importante, se tratando de uma lei de diretriz orçamentária. De parecer favorável, deputado Ismael Crispim. Em discussão, o parecer acaba de ser emitido. Não havendo quem queira discutir o parecer, em votação. Os deputados favoráveis permaneçam como se encontram, os contrários se manifestam. Está aprovado o parecer. Em primeira discussão e votação. Deputado Jean, ele está abrindo só uma matrícula para receber esse dinheiro? Tá só uma matrícula? Só matrícula, só elemento de despesa só. Só um elemento? Deputado Crispim, não vai poder receber recurso federal. Vossa Excelência, tem certeza que é isso? Eu ainda tenho dúvidas ainda, porque trata de outros artigos também. A ideia é só essa, só para receber e ainda com o recurso finalizado. Ou seja, quem vai emitir já tem já até a indicação. O recurso já tem destinação, seria já, isso. Que é do FUNESP. Tá? Projeto. Então, assim, é tranquilo. Pode, lógico, querendo o voto é independente, né? Mas eu vou votar com o relator. Se o relator está seguro disso... Confio na sua palavra, deputado Crispim. Espera aí, rapidinho, eu vou. 127. Vou achar isso aqui. Aqui já chama aqui. 127, acho que está aqui. Aqui a mensagem, é? Isso. 127. Aqui. Acrescenta a fonte de recurso.
recurso Código 54, recurso proveniente do Fundo Nacional de Segurança Pública, FUNESP. São receitas que serão repassadas pela União ao fundo. Então, é isso que nós estamos criando. Na LDO, que não era prevista. Então, é um projeto, como a gente disse. Encerrada a discussão e votação. Os deputados favoráveis permaneçam como se encontram, os contrários se manifestem. Está aprovado, vai à segunda discussão e votação. Projeto de lei número 192, de autoria do Poder Executivo. Em primeira discussão e votação, projeto de lei número 192, de autoria do Poder Executivo. Encontra-se sem parecer das comissões pertinentes. Peço ao deputado Adelino Folador. Pedi ao deputado Anderson Pereira para relatar a matéria. Autor Poder Executivo, projeto de lei 192, autoriza o Poder Executivo a abrir crédito suplementar para superávit financeiro até o valor de R$ 1.168.568,65 em favor da unidade orçamentária, Agência Estadual de Vigilância e Saúde, Anvisa. Senhor presidente, esse projeto, uma análise prévia, se encontra devidamente cumprindo as normas do regimento interno dessa casa. Nosso parecer é favorável pela Comissão de Constituição e Justiça, pela constitucionalidade, pelas comissões pertinentes, inclusive com planilha orçamentária do recurso que vai ser disponibilizado à Anvisa. Nosso parecer é favorável. De parecer favorável, em discussão, o parecer acaba de ser emitido pelo deputado Anderson Pereira. Não havendo quem queira discutir o parecer, em discussão, o projeto. Não havendo quem queira discutir o parecer, em votação. Os deputados favoráveis permaneçam como se encontram, os contrários se manifestem. Está aprovado o parecer. Em primeira discussão e votação, projeto de lei 192 de 2019, de autoria do Poder Executivo, que autoriza o Poder Executivo a abrir crédito suplementar por superávit financeiro até o valor de R$ 1.168.568,65 em favor da unidade orçamentária GVISA. Em discussão e projeto, não havendo quem queira discutir, votação. Os deputados favoráveis permaneçam como se encontram, os contrários se manifestam. Está aprovado, vai à segunda discussão e votação. Questão de ordem, presidente, só um minutinho. Deputado Adelino, questão de ordem concedida. É, o comandante-geral da Polícia Militar, nós tivemos antes com ele, terminou a reunião. O próprio governador agora entrou em contato com a tropa e ficou definido, então, que vai chamar 100 agora, a partir do dia 1º, e 300 dia 1º de novembro. Então, o governador mesmo que deu a notícia ao pessoal, pelo menos já fica definido que vai chamar todos e parabenizar o governador por essa atitude, para não deixar o pessoal na expectativa aí com essa dificuldade. A gente atrasou um pouco os 300, mas creio que bom, né? Aliviou. Parabéns ao governador pela atitude louvável. Parabéns ao governador, né? Porque acho que ele foi de bom senso e deixou todo mundo contente, com certeza, né? Chupa, secretário. Projeto de lei número 193, 2019, de autoria do Poder Executivo. Projeto de lei número 193, de autoria do Poder Executivo, autoriza o Poder Executivo a abrir crédito suplementar por superávit financeiro até o valor de R$ 3.200.000, em favor da unidade orçamentária SEDAN. Falta aparecer das comissões pertinentes. Peço para o deputado Adelino Folador relatar o projeto. Projeto de lei 193/2019, mensagem 160, autoriza o Poder Executivo a abrir crédito suplementar por superávit financeiro até o valor de R$ 3.200.000 em favor da unidade orçamentária da Secretaria de Estado de Desenvolvimento Ambiental, SEDAN. Somos de parecer favorável, senhor presidente, pelas comissões pertinentes. Parecer favorável, deputado Adelino Folador, do projeto
193, de autoria do Executivo. Em discussão, discussão parecer que acaba de ser emitido. Não havendo quem queira discutir, em votação, o parecer. Os deputados favoráveis permanecem com 5 contra, os contrários se manifestam, está aprovado o parecer. Em primeira discussão, em votação, projeto de lei número 193, de autoria do Executivo. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação. Os deputados favoráveis permanecem com 5 contra, os contrários se manifestam. Está aprovado e vai a segunda discussão e votação. Projeto de lei número 224, 2019, de autoria do Poder Executivo. Em segunda discussão e votação, projeto de lei número 224/2019, Poder Executivo autoriza o Poder Executivo a abrir crédito suplementar por anulação até o valor de R$ 4.177.149,04 em favor da unidade orçamentária Fundo Especial de Defensoria Pública, Fundep. Falta aparecer das comissões pertinentes e peço para o deputado Ezequiel Neiva para relatar a matéria. Senhor presidente, trata-se do projeto de lei número 224/2019, que aqui aportou com a mensagem do Executivo número 167. Autoriza o Poder Executivo a abrir crédito adicional suplementar por anulação até o valor de R$ 4.177.149,04 em favor da unidade orçamentária Fundo Especial da Defensoria Pública do Estado de Rondônia, Fundep. Nosso parecer, senhor presidente, é favorável pelas comissões pertinentes. Acatando aqui a legalidade e regimentabilidade, favorável. Parecer favorável que acaba de ser emitido pelo deputado Ezequiel Neiva. Em discussão, parecer. Não havendo quem queira discutir, em votação. Os deputados favoráveis permanecem com 5 contra, os contrários se manifestam. Está aprovado o parecer. Em segunda discussão e votação, projeto de lei de autoria. Projeto de lei número 224/2019, de autoria do Poder Executivo. Não havendo quem queira discutir, em votação. Os deputados favoráveis permanecem com 5 contra, os contrários se manifestam. Está aprovada. Vai ao expediente. Segunda discussão. Não, já é segunda discussão, já o projeto. Não. Já é em segunda, já. O erro aqui da mesa, projeto é de primeira votação ainda, de discussão e votação. Então, aprovado, vai à segunda votação, da segunda discussão e votação. Senhor secretário. Projeto de lei número 226 de 2019, de autoria do Tribunal de Justiça do Estado de Rondônia. Projeto de lei número 226, de autoria do Tribunal de Justiça de Rondônia, dispõe sobre a desacumulação da serventia única do município e comarca de Espigão do Oeste. Falta parecer das comissões pertinentes, eu peço para o deputado Ismael Crispim relatar a matéria. Senhor presidente, projeto de lei de 226 de 2019, de autoria do Tribunal de Justiça do Estado de Rondônia, dispõe sobre a desacumulação de serventia única do município e comarca de Espigão do Oeste. O parecer, senhor presidente, é pela legalidade, constitucionalidade, o voto favorável ao projeto. Parecer favorável que acaba de ser emitido pelo deputado Ismael Crispim. Em discussão, parecer. Não havendo quem queira discutir, em votação. Os deputados favoráveis permanecem com 5 contra, os contrários se manifestam. Está aprovado o parecer. Em primeira discussão e votação, projeto de lei número 226 de 2019, de autoria do Poder do Tribunal de Justiça.
Não havendo quem queira discutir, em votação. Os deputados favoráveis permaneçam como se encontram, os contrários se manifestem. Está aprovado, vai à segunda discussão e votação. Senhor secretário. Nova matéria encerrada, a ordem do dia, senhor presidente. Encerrada a ordem do dia, e nada mais havendo a tratar, invocando a proteção de Deus. E antes de encerrar a presente sessão, convoco sessão extraordinária para em seguida, a fim de apreciarmos as matérias nesta sessão. Senhores deputados, peço para que os senhores registrem as presenças. Sob a proteção de Deus e em nome do povo rondoniense, declaro aberta a 36ª sessão extraordinária da 1ª sessão legislativa ordinária da 10ª legislatura. Solicito ao senhor secretário proceder à leitura da ata da sessão extraordinária anterior. Senhor presidente, peço a dispensa da leitura da ata. Está dispensada a leitura da ata da sessão anterior e determino a sua publicação no diário da Assembleia Legislativa. Passemos à ordem do dia. Solicito ao senhor secretário proceder à leitura da matéria a ser apreciada. Pedi para registrar a presença, presidente. Faltando gente. Solicito aos senhores deputados. Alex Silva já registrou. Redano. Agora o requerimento não pode ser, pois é? Falta um. Perdão. Aqui, seu Leite. Geraldo República. Beleza. Ordem do dia. Passemos à ordem do dia. Solicito ao senhor secretário proceder à leitura das matérias a serem apreciadas. Requerimento de dispensa de interstício de autoria do deputado Ismael Crispim. Requeiro à mesa diretora, nos termos do parágrafo 1 do artigo 199 do Regimento Interno, ser dispensado. Interstício regimental. Para apreciar em segunda discussão e votação os projetos 226, 224, 193, 192, 162, 160, 159, 150, 118, 66 de 2019. Em discussão única e votação, os requerimentos que acabam de ser lidos. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Os deputados favoráveis permanecem como se encontram, os contrários se manifestam. Está aprovados os requerimentos, vai ao expediente. Próxima matéria, senhor secretário. Projeto de lei número 66, em segunda discussão e votação. Projeto de lei número 66 de 2019, de autoria do Poder Executivo.
Autoriza o Poder Executivo a abrir crédito suplementar por excesso de arrecadação até o valor de R$1.811.241,32 em favor da unidade orçamentária FUPEM. Em segunda discussão e votação, projeto de lei. Quem queira discutir, não havendo quem queira discutir, em votação. Os deputados favoráveis permanecem como se encontram, os contrários se manifestam. Está aprovado, vai ao expediente. Próxima matéria, senhor presidente. Em segunda discussão e votação, substitutivo número 118, 2019. Em segunda discussão e votação, projeto de lei número 118/2019, de autoria do Poder Executivo, institui o programa de verticalização da pequena produção agrícola do Estado de Rondônia, com substitutivo. Não havendo quem queira discutir a matéria, em votação. Os deputados favoráveis permanecem como se encontram, os contrários se manifestam. Está aprovada, vai ao expediente. Em segunda discussão e votação, projeto de lei número 150, de autoria do Poder Executivo. Isso aqui é a segunda votação, né? É segunda votação. Tá. Segunda votação, projeto de lei número 150/2019, de autoria do Poder Executivo, que autoriza o Poder Executivo a abrir crédito suplementar por excesso de arrecadação até o valor de R$150.000 em favor da unidade orçamentária FAPERO. Não havendo quem queira discutir, em votação. Os deputados favoráveis permanecem como se encontram, os contrários se manifestam. Está aprovado. Vai ao expediente. Em segunda discussão e votação, projeto de lei número 159, de autoria do Poder Executivo. Projeto de lei número 159, autoria do Poder Executivo, autoriza o Poder Executivo a abrir crédito suplementar por superávit financeiro até o valor de R$1.277.077,57 em favor da unidade orçamentária Femeron. Segunda discussão e votação, não havendo quem queira discutir, em votação. Os deputados favoráveis permanecem com 50, os contrários se manifestem. Está aprovado, vai ao expediente. Em segunda discussão e votação, projeto de lei número 160, de autoria do Poder Executivo. Projeto 160, de autoria do Executivo, altera o objeto do programa 1242 e criação 1372, construir e ampliar unidades prisionais nas leis 4.454 de 7 de janeiro de 2019 e 4.455 de 7 de janeiro de 2019. Em segunda discussão e votação, não havendo quem queira discutir a matéria, em votação. Os deputados favoráveis, permanecem como se encontram, os contrários se manifestam. Está aprovado, vai ao expediente. Próxima matéria, senhor secretário. Em segunda discussão e votação, projeto de lei 162 de 2019, de autoria do Poder Executivo. Projeto 162/2019, autoria do Poder Executivo, acrescenta o código ao quadrado das fontes. Destina ações de recursos dispostos no parágrafo 9º do artigo 5º da Lei número 4.337, de 24 de julho de 2018. Dispõe sobre as diretrizes para a elaboração da Lei Orçamentária de 2019. Em segunda discussão e votação, não havendo quem queira discutir, em votação. Os deputados favoráveis permanecem como se encontram, os contrários se manifestam. Está aprovado, vai ao expediente. Em segunda discussão e votação, projeto de lei 192/2019, de autoria do Poder Executivo. Projeto 192/2019, autoria do Poder Executivo. Autoriza o Poder Executivo a abrir crédito suplementar por superávit financeiro até o valor de R$1.168.568,65 em favor da unidade orçamentária Gevisa. Em segunda discussão e votação, não havendo quem queira discutir, em votação. Os deputados favoráveis permanecem como se encontram, os contrários se manifestam. Está aprovado, vai ao expediente. Em segunda discussão e votação, projeto de lei 193/2019, de autoria do Poder Executivo. Projeto 193/2019, autoria do Poder Executivo. Autoriza o Poder Executivo a abrir crédito suplementar por superávit financeiro até o valor de R$3.200.000 em favor da Sedan. Em segunda discussão e votação, não havendo quem queira discutir, em votação. Os deputados favoráveis permanecem como se encontram, os contrários se manifestem. Está aprovado, vai ao expediente. Em segunda discussão e votação, projeto de lei número 224, de autoria do Poder Executivo. Projeto de lei 224/2019, de autoria do Poder Executivo. Autoriza o Poder Executivo a abrir crédito adicional suplementar por anulação até o valor de R$4.177.149,04 em favor da unidade orçamentária Fundep. Em segunda discussão e votação, não havendo quem queira discutir, em votação. Os deputados favoráveis permanecem com 50, os contrários se manifestam. Está aprovado, vai ao expediente. Em segunda discussão e votação, projeto de lei número 226/2019, de autoria do Poder Executivo.
Poder 220, projeto de lei 226, de autoria do Poder do Tribunal de Justiça do Estado de Rondônia, dispõe sobre desacumulação da serventia única do município da comarca de Espigão do Oeste. Em segunda discussão e votação, não havendo quem queira discutir, em votação, os deputados favoráveis permanecem como se encontram, os contrários se manifestem. Está aprovada, vai o expediente. Encerrada a ordem do dia. Nada mais havendo a tratar, invocando a proteção de Deus e antes de encerrar a presente sessão, convoco sessão ordinária ao horário regimental para o dia 28 de agosto. Está encerrada a sessão. Cadê os negócios aqui para mim? Espera, rapaz. Quando eu falo espera, tu não pode ter mais comigo.